Fala galera, a gente está aqui com o nosso primeiro bate-papo. Convidado está aqui do meu lado, André Negrão. Vamos falar, acho que mais de automobilismo, tem muita história para contar, mas vamos falar de outras modalidades. Eu já vi que estava rolando um bate-papo aqui da questão de visibilidade, né? Meio dessa, do dinheiro envolvido nas modalidades e porquê, vamos falar disso também. A Bia está com fome, hoje ela não está com sono, ela está com fome, está comendo. O Henrique está aqui também para fazer esse bate-papo, então mais uma vez agradecer os dois que estão aqui, que estiveram 100% do tempo em todos os programas que a gente fez meio como piloto para isso acontecer hoje. E agradecer o André que está aqui no nosso programa de estreia. É, vai ter que vir mais vezes, porque tem muita história para contar. E vai ser a missão dele dar um jeito de trazer o pai dele aqui. Tá? Então, só para introduzir assim rapidinho. O André hoje é piloto profissional, faz um mês já, lembrança? Faz um mês, Um faz mês. Então, mês. um mês atrás, ele foi terceiro nas 24 horas de Le Mans, na categoria principal, que é a Hipercar, perdendo para os dois carros da Toyota, que são um outro nível, né? Em termos de. Exato, são outra É, outra tecnologia. tecnologia, exatamente isso. Eles são. Não vou falar que eles são outra categoria, mas. Com o tanto de coisa que tem a mais, é quase isso, né? E a gente vai comentar um pouquinho mais a respeito. Sobrenome já disse, então família tradicional aqui de Campinas, tio e pai pilotos, né? Primo também, Xande Negrão, Xandinho Negrão e Guto Negrão. Xande e Guto correram, falou de correr, eles correram, brasileiro de marca já? Brasileiro de marcas, Então era isso. Stock Car. Correr do estoque, pegaram a época do Opalão? Não, alguém pegou? O Xande pegou? Não, não. Não? Eu acho que o Xande pegou, meu pai não. Tá. Então é isso, vamos começar aqui. Então a galera que tá no chat aí vai mandando o que precisar, o que tiver de dúvida. Daqui a pouco a galera começa a entrar, vai aparecer alguma coisa. E a gente vai trocar ideia, vamos conversar. Henrique, começa aí. Bom, eu primeiramente queria agradecer, né? Eu acho que é uma honra nossa estar com o André aqui para conversar com a gente. Eu, como um bom campineiro, cresci vendo a família Negrão, assim, lembro de assistir Stock Car. Então, assim, realmente é um prazer estar aqui conversando. Acho que ter essa troca aqui vai ser bem bacana. Já levantei algumas perguntas, né? Mas vamos começar pelo começo, que eu acho que é o principal. Você veio de uma família de pilotos, mas como a gente estava conversando aqui, você não começou tão cedo no automobilismo. Então, primeiro, eu queria que você falasse pra gente como foi crescer, antes de você entrar no automobilismo, como foi crescer nesse meio, né, onde seu pai, seu tio, seu primo já estavam inseridos nisso. Rapidinho. Pra galera que acompanha os outros programas, a gente tá de sala nova aqui. Vou fazer a passagem de câmera. Então, ó. Fomos promovidos. Agora fomos promovidos. Temos ar-condicionado independente. E aqui, ó. Sabe quem tá de parceiro do André hoje? Olha lá atrás dele, ó. O Batman. Então a gente tem aqui, ó. Você sabe que se ficar um pouco mais reto, vira dois chifres aí, Você vai então falar. Então ele tá ali, ó. Vai cagar, acabou. Então, a gente mudou de sala, tá numa sala. A outra sala tinha parede fechada em um dos lados, então a gente tá num ambiente mais claro. E mostrando um pouquinho mais do que é essa Insidia, o André conheceu hoje. E a galera de casa acho que já deve estar conhecendo, né? Porque a gente fez Instagram daqui, não foi? A gente fez um Instagram daqui, né, Sim, Malaise? é. André, agora sim, com você. Como suas primeiras lembranças desse meio, assim, como foi crescer nisso? Todo mundo pergunta isso, que é uma coisa bem difícil de responder, né? Porque todo mundo que começa no automobilismo começa desde pequenininho, né? Desde os 3, 4 anos, a gente estava até comentando isso. Mas eu fui um cara que comecei um pouquinho mais tarde e meu pai sempre deixou muito claro, falou, meu, não é porque eu faço que você precisa fazer. Então ele sempre deixou eu decidir a minha vida. Desde o comecinho. Então, você quer andar de jet ski, que é uma coisa que eu gosto muito, eu sempre andei de jet ski. Não fiz competição, mas eu cheguei muito perto de fazer. Tanto no freestyle, quanto em competição de lago mesmo, que é de boia. Que é o circuito que eles montam, você tem que passar Ah, vamos falar disso aí que eu conheço as figuras, hein? dentro da boia. Então, é uma coisa que eu sempre gostei. Motocicleta, eu sempre amei. Eu só não corro de moto hoje porque eu bati de moto. Depois, antes de chegar no kart, eu fiz todos os esportes. Fiz ginástica olímpica, eu fiz tênis, eu fiz natação. Era horrível, mas eu fiz.
Fiz vôlei, que era horrível, né? Porque eu sou um anão de jardim, então não chegava lá. Então, meu pai sempre deixou muito aberto eu fazer todos os esportes. Ele odiava que eu ficasse em casa, odiava que eu ficava mexendo no videogame. Então, eu sempre fui muito da rua. E eu sempre fui um cara hiperativo. Então, era chegar da escola, eu já ia pro clube. Então, tinha futebol, tinha tênis, tinha ginástica olímpica, que eram as coisas assim que eu acho que eu mais fiz, né? A ginástica olímpica, o tênis e o futebol, que também era horrível. Ficava toda vez que a gente ia competir, ficava no banco, tão ruim que eu era. A galera falava que era o gandula, né? Então eu só pegava a bola e ia jogar o jogo. Eu compartilho desse sentimento também. Então eu era bem ruim. E depois, um certo momento, que eu comecei a me interessar um pouquinho mais de carro, acompanhava todas as corridas do meu pai, então eu fui muito no autódromo, desde pequeno. Então você tem essa lembrança de você sempre indo acompanhar as corridas? Sim, eu ia em todas as corridas do meu pai. Óbvio, quando não casava com algumas coisas, eu sempre ia, sempre. Eu viajei o Brasil inteiro com meu pai, de norte a sul. Sempre indo nas corridas deles. Mas nunca teve esse negócio de você tem que fazer automobilismo, né? Então, e conforme eu fui indo, foi criando essa paixão, né? E quando eu fiz 12 anos, foi quando eu fui ver a corrida de kart do meu primo Xandinho, que começava de noite, hoje já mudaram, em São Paulo, aqui, né? Em São Paulo, 500 milhas da Granja Viana. Foi quando eu comecei, eu falei, quero tentar. E dali começou. Então aí eu fiz. Você tinha já experiência de kart? Eu já tinha feito algumas vezes, mas por brincadeira total. E aí depois dessa corrida, realmente foi quando eu entrei. E comecei realmente a fazer o kart. Eu fiz brasileiro, fiz Copa do Brasil, eu fiz Campeonato Paulista, Campeonato Paulista Light, eu fiz tudo que dava pra fazer no kart. E aí, infelizmente no Brasil, a gente não tem uma categoria de base no Brasil mais. Então, todas as pessoas que saem do kart, os pilotos que querem ingressar na carreira do automobilismo, tem que ir pra fora. E esse é um grande problema hoje em dia, porque, você pega crianças, são crianças de 14, 15 anos que tem que sair do país. E tem que morar fora. Categoria de base de fórmula, você fala? De fórmula. Né? Ou até fazer uma escolinha de pilotagem, que foi o que eu fiz. Eu fiz na França uma escola de pilotagem. A primeira vez que você entra num fórmula, num carro de corrida, você tá, em outro país, com pessoas que você não faz ideia quem é, né? Você não sabe a língua, né? Então, é muito difícil. É muito difícil e requer muito dinheiro. O pessoal que corria a Fórmula Ford, né, galera? A geração anterior lá. Rubinho, Massa, todo mundo correu Ford, né? Todo mundo correu aqui, né? Então, mas correu Ford tinha, aqui, né? Tinha Ford, tinha Fórmula Chevrolet, então, tinha antes tinha uma, existia uma oportunidade. Existia as categorias. O pessoal de saía daqui pra correr Fórmula 3 europeia, que já era, já era um puta outdoor pra Fórmula 1. Não, mas isso, quando a pessoa já fazia as categorias de base no Brasil, então kart, e tinha a Fórmula Ford, tinha a Fórmula 3 americana, então quando ele chegava na Europa, ele já tinha uns 18, 20 anos. Já tinha uma formação, não só de caráter, como de... De tudo, uma coisa você pegar um cara de 14 e um cara de 20. Sim, porque então, outro tipo de pessoa. Começava a andar de Fórmula... Acho que era de Fórmula Ford, começava super cedo, 13, 14, né? Mas até um pouquinho mais, mas... Uns 14, 15, né? Mas era muito... Quem se destacava já pulava rápido de categoria, né? Sim, já ia destacando. Isso lá fora, na Europa, eles já têm essa escadinha montada lá fora. Né? O kart, aí vão começar a fazer a escolinha de pilotagem, aí você começa a entrar na parte de mecânico, você começa a fazer a Fórmula Ford, a Fórmula Renault. Existia antigamente a Fórmula BMW, que eram os carrinhos pequenos da BMW já de fora. Eu lembro, não tinha a traseira, né? Essa era a Fórmula Ford, a Fórmula BMW já tinha. Eu lembro disso. Isso aí foi uma ação de farsas. É muito mais fácil. Tinha todos os degraus. Tem todos os degrauzinhos, aqui é muito difícil. Né? Então chegou nesse ponto, você chegou ali 14 anos, você se viu assim na encruzilhada. Eu tinha que sair. Eu tinha que sair do Brasil, infelizmente. Felizmente que você teve essa oportunidade. Sim, exato. Você foi correr o quê lá? Eu fui, primeiro fiz a escola de pilotagem e isso tinha 16, 15 anos. Eu fui fazer um teste de uma BMW em Barcelona, que eu lembro que foi em novembro, dezembro, estava um frio, e a gente foi fazer o teste. Depois, em 2008, eu fiz mais alguns testes. Aí, em janeiro de 2009, eu bati de moto aqui no Brasil. Eu fiquei um mês internado, fiquei
coma, quebrei a cara inteira, enfim. E aí atrasou minha carreira em 6 meses. Aí quando eu voltei, eu fiz escola de pilotagem na França, em julho. E logo depois eu comecei já a fazer os campeonatos, porque eu tava no meio da temporada, né? No meio pro final. Então... Essa escola é de quem que é? Tem alguma fábrica por trás? Algum piloto? Não, por trás? Era uma, era uma escola de pilotagem na França mesmo. Que... Qual circuito? São circuitos pequenininhos. Tá. Legal. Se eu falar o nome aqui, vocês não é nenhum circuito entendi, famoso. Entendi. São praticamente um cartódromo mesmo. Legal. Mas já anda de forma. Já, mas é bem devagar. Sim. É bem devagar. Justamente para você ensinar a fazer curva, frear, trocar de marcha. Depois de lá a gente entra numa. A gente vai com o aeroporto. Essa escola ela é pela federação ali. Pela federação francesa. Uhum. Que eu entrei. Como se fosse a CBA, sim, que é a nossa federação brasileira de automobilismo. É só que eu fui na França. Porque aqui não tem. Então eu tive que ir pra lá. Então eu fiz a escolinha e logo depois eu já ingressei no campeonato europeu. Fiz 2 corridas. E aí sim, em 2010, aí sim eu fiz toda a preparação de treino e comecei a minha carreira lá fora. Até hoje. E só voltando alguns passos aqui, porque assim, a gente como atleta, a gente sabe também das minúcias que às vezes a gente acaba não comentando. Então, o momento que você decidiu ir para fora, eu não sei se sua família foi, se não foi. Como foi, assim, quando você entrou no avião, você falou assim, cara, chegou lá... o frio na barriga, você tá. A hora que você entrou no carro a primeira vez, falou, e agora um sonho tá acontecendo? Como não, foi teve. Isso? Primeiro a língua, né? O idioma, que, meu, eu cheguei lá, falava zero de nada, não falava nada. Não falava inglês, não falava francês, não falava italiano, não falava nada. Então esse foi um problema. Falava super pouquinho inglês, que o básico pra realmente não passar fome. Pra não passar fome. Mas eu fui no comecinho, eu fui bastante com as primeiras vezes assim, fui com meu pai. Então, meu, porque meu tinha 15 anos, né? Eu era muito molequinho. Então ele foi bastante comigo, eu nunca fui sozinho muito assim no começo. Depois, quando eu com 16 anos, aí realmente, aí eu fui sozinho, aí começou que mesmo, aí você já tinha vivido. Que aí realmente começou minha carreira, uhum. Nos 16, quando eu fui fazer o campeonato europeu, de Fórmula Renault. Depois eu fiz a World Series by Renault, que aí já são carros grandes. E aí por diante foi seguindo carreira lá fora. Mas é realmente uma decisão muito difícil de você fazer com 15 anos. Você vê, meus amigos estão começando a sair. Eu perdi minha formatura. Eu perdi minha viagem para Porto Seguro, que todos os meus amigos foram. Sempre tem também toda aquela expectativa. Você cresceu com a galera. Você perdi tudo. Eu não vivi nada disso. Eu já tava na minha carreira totalmente lá dentro, full, e eu já tava lá fora, eu tava morando lá fora. E eu via todos os meus amigos fazendo coisas que eu queria ter feito, porque eu perdi um monte de coisa que eles fizeram e eu não fiz. Mas hoje, meu, eu sou um cara totalmente diferenciado hoje, porque eu falo 5 línguas, morei em vários países, conheço, meu, milhões de coisas. Eu acho que isso é o preço que um atleta paga, né, André? Sim. Acho que o Henrique também faz... Como uma. Eu falo que a carreira é curta, né? Porque piloto ainda um pouquinho mais, mas eu falo que a carreira do atleta ela é curta em alto rendimento. Então ela começa muito cedo e ela acaba cedo. E por começar cedo, vai perder uma fase que é muito legal. Não tem jeito. Mas depois você colhe os frutos, né? É isso que eu ia falar. Acho que hoje é o que você falou hoje. Fala, pô, morei em um monte de lugar, falo 5 línguas, sou um cara. Você tem vínculo com a Renault faz tempo, né? Desde 2017, realmente. Mas entre indas e vindas, assim, você já tinha contato? Não, sim, é que quando você corre na base e você não é um piloto da academia júnior deles, você não. Você conhece o pessoal interessante ali do negócio, mas você não faz parte do grupo. Eu realmente faço parte do grupo Renault. De 2017. Legal. Quando realmente eu ingressei dentro da fábrica, dentro da parte profissional minha. Foi quando eu ingressei em 2017, quando realmente eu virei um piloto realmente profissional. Foi quando, né, que comecei a ganhar dinheiro, eu deixei de pagar hotel, viagem, porque quando você tá lá, você tem que pagar viagem, hotel, carro alugado, comida, o avião, tanto do Brasil quanto do Brasil. Toda a logística. Não, e você vai de avião lá dentro, né? Espanha, França, Itália, Alemanha, faz tudo de avião. Algumas provas que eram perto, a gente ia de carro, né? E a partir do momento que você vira um piloto de fábrica, você tem todos esses benefícios já inclusos no negócio. É muito legal. Esse é um ponto interessante que eu ia falar assim. Vou para a Europa,
tomou a decisão. Claro que seu pai sabia que isso ia custar, entre, além da questão de, né, pô, distância, ele também ia ter que te acompanhar por um período até ter uma adaptação. Sim, sim, sim. E se isso der certo, ainda custa do patrocínio mais algum tempo até consolidar, né? Sim, custa e custa muito. Não é uma coisa... Automobilismo é muito caro. São raros os casos, eu vou falar alguns nomes que eu lembro, assim, de muito... que fecharam o contrato muito cedo, mas, sei lá, o Hamilton, o Verstappen, o próprio Lando Norris, mas assim, são exceções à regra. Não, teve muitos, teve Daniel Ricciardo, teve o próprio Sainz, teve... O Sainz é Ferrari desde cedo, né? Não, o Sainz era Renault. Ele era Renault, é verdade. Tem o próprio Verstappen. E a Red Bull tem categoria própria, né? Hoje, ela tem uma fórmula, uma Red Bull, não tem? Tem. Que esse ano, se não me engano, teve feminino, uma 100% feminina. Tem Red Bull, tem a própria Ferrari, tem também a sua academia, a McLaren tem sua academia, a Mercedes tem sua academia, a Alpine tem a academia deles, que não chama mais Renault, mas é a Alpine. Vou tocar nesse assunto depois também, essa... É a academia. Por que trocar o nome, né? Você já vai entender. Isso é legal, porque sempre foi Renault e sempre existiu a Alpine. E é uma divisão de competição mesmo, como a gente vê, sei lá, vou dar um exemplo. É isso que falta aqui no Brasil, falta um investimento das fábricas mães, sei lá, obviamente aqui não tem Ferrari, não tem Mercedes, não tem grandes fábricas, mas a Renault poderia fazer isso, que existe no Brasil, a própria Honda, a Toyota existe aqui, e fazer um campeonatos pequenos ajudando as pessoas. E ele pode pessoas... até ter uma defasagem de carro, né? Ele pode ter um ano de atraso ou dois em relação lá, mas é pra ter a oportunidade aqui, né? Você pode pegar tipo, o carro que correu lá em 2019 e traz pra cá pra correr aqui, né? Eles estão fazendo agora, parece que agora eles vão retomar essa categoria de base. Mas era muito caro, você vai lembrar. O Felipe Massa tentou. Como é que isso? Eu lembro Fórmula porque é o seguinte. Enfim, Fórmula Futuro. Era Futuro. Enfim, pela questão da bike, eu acabei tendo muita amizade com o Christian Fittipaldi. E ele correu o Troféu Linha. Isso, meu pai também correu. Correu também? Que ele falou, cara, o carro não anda, mas era uma das coisas mais legais de correr, porque era todo mundo junto. Ele falou, não tem uma curva que não tem porta com porta. Exato. Ele falou, você anda sozinho não é legal, mas a corrida é muito divertida. Exato. Ele falou exatamente, ele falou, cara, o carro... A roda sai do chão, a tração dianteira, você anda sozinho ao rio, mas na hora que larga e anda batendo porta a corrida inteira, exatamente. Você fala, pô, isso aqui é legal demais. Exatamente. Né? Então assim, foi uma tentativa, mas eu lembro que a Fórmula Futuro, o custo era meio absurdo, né? O custo inicial não era caro, mas depois, quando batia, quando tinha que mexer, parece que era uma coisa meio... acabou não viabilizando a longo prazo. Exato. E o problema é que você não tem nenhuma parte de imposto aqui no Brasil, né? Então tudo é muito caro, trazer os carros, trazer as peças são importadas, aí você tem uma super taxa para trazer as coisas aqui para dentro, o governo não ajudava, você não tinha nenhum incentivo, então quando e o cara traz as coisas para cá... E a equipe de engenharia tem que vir de lá para formar uma galera aqui. No caso do Linha não. Não, Linha não, mas o Futuro sim. Que motor que era o Futuro? Era mesmo? Era Fiat também. Mas era o mesmo motor? Era. Ah, então é mais fácil. Mas era muito caro. Mas tudo é caro. Aqui é muito caro. Você pode ver, das coisas mais básicas até o alto nível. Tem bike hoje que custa 140 conto. Não existe. Você passa, eu que morei nos Estados Unidos, na Europa, vamos supor que seja, que fosse um a um, né? Um real, um euro. Lá custa 10 mil reais a bicicleta. Não 120 mil reais. Com 120 mil euros. Então tudo aqui no Brasil fica complicado. Você acha que esse é um dos grandes empecilhos de... Eu acho que falta um incentivo, tanto do governo como de uma montadora. Não. E a CBA não se pronuncia nessa... Não. Porque assim... Não, é muito complicado para eles, tem muita política por trás. Então, e além de uma política difícil, tem muito imposto no Brasil. Então qualquer coisa que você vai trazer, pode ver, de qualquer coisa, do telefone. Sim, a gente paga telefone, quase o dobro do preço. Esse dia eu tava vendo a Apple, o iPhone 13 Pro vai custar R$16 mil, uma loucura. Mas eu entendo o que você falou, assim, eu vou até colocar um outro ponto de vista. Colocou-se os impostos de importação alto para estimular a nossa indústria nacional, mas ela não faz a função que deveria. Exato. Né? Porque assim, a partir da hora que as... montadoras, porque são montadoras, não são fábricas, vamos ser honestos, né? Sim. Você foi lá na Ferrari, lá na Itália, eu tive o prazer de conhecer também, e você percebe que tem várias fábricas em volta da grande fábrica. Exato, que faz os... Que uma faz a parte de tecido, uma faz os estofados.
Você chega aqui no Brasil, vem tudo pronto e encaixa. É meio que montar Lego. Então, assim, por mais que gere emprego, não é uma fábrica. Mas aí você é uma montadora. Mas aí você tem que voltar atrás. Aí você não tem mão de obra para ser qualificada. É um processo longo. Mas quando você cria isso e você, vamos dizer assim, você incha a empresa aqui dentro, né? Nesses momentos de investir facilita. Você tem uma estrutura muito maior aqui. Exato. Mas então, hoje, para acontecer isso, o que falta? Falta o governo se empenhar. É um projeto a longo prazo. Exatamente. Tem que fazer gradativo, né? Você vai deixar de ser montadora e passar a ser fábrica em 15 anos. Exatamente. E aí você tem tempo para formar. Eu entendo isso e vejo isso em muitos outros esportes. Não, e lá eles têm muito incentivo das próprias montadoras. O próprio governo incentiva a montadora a fazer isso. Se você fizer, se você investir, sei lá, 3 milhões de euros, a gente tira, sei lá, 3% de imposto sobre isso que você vai investir. Então tem todo. Você falou, A roda gira, né? A roda gira é o longo prazo. É longo prazo. Né? Isso faz muitos anos, né? Aqui no Brasil, meu, tudo que você vai. Que um cara, um coitado, quer fazer de legal pra incentivar o esporte, meu, dura 3 anos. O cara não aguenta de tanto injetar dinheiro. Você que sentou num carro. E não te dá retorno. Tem que sentar num carro, então, você vai ter uma visão muito maior do que isso. Imaginar o que foi a Copper Super. Fala, os caras eram muito herói, né? Exato, eu também. Os caras eram muito herói. Muito, né? Muito. Porque criou uma equipe de Fórmula 1 brasileira, né? Enfim, o Wilson e o Emerson Fittipaldi. Fizeram o segundo lugar, não foi? Acho que fizeram o segundo lugar, conseguiram. Sim, um negócio, cara, todo mundo brasileiro, engenheiros brasileiros, foi uma equipe brasileira mesmo. E aquela mesma questão, né? Não sei como era a questão de importação, porque era muito restrito. Então, assim, se hoje já não tem, imagina naquela época a dificuldade que foi. Mas como foi legal, acho que a Fórmula 1 começou em 1950, acho que a primeira temporada foi isso. O Emerson foi ser campeão, acho que em 72, se eu não me engano. Isso aí. E ele realmente foi, assim, abriu as portas. E eu vejo, cara, nitidamente, eu acho que mesmo sem ter o mundo ideal, o material humano, a qualidade dos pilotos que o Brasil tem. Tem que contar que era outra época também, tá? Não, falando mais hoje, né? O nível de pilotos que a gente tem hoje brasileiros. Sim, tem um monte, teve muitos que passaram muito perto de chegar na Fórmula 1 que não tiveram oportunidade, porque você chega num patamar, que eu cheguei também, que é. Ou é muita grana. É grana, né? Ou é política. De lá mesmo, da própria Europa. Vou contar um caso que com certeza você vai conhecer. É, porque pra você entrar ali em 20 vagas, né? 21. Você tem que ter contato muito quente ali. Hoje, né? É pura política ou puro dinheiro? Eu conheci. Você é aquele do bilionário lá da o Stroll, o Mazepin. É. Cara, são caras bilhardários e os pais pagam pra esses moleques estarem lá dentro. Então, eu vi com os meus olhos, tinham dois pilotos na Red Bull, na World Series, um grande amigo meu que corre comigo hoje, chama Félix da Costa, que é um português, e o outro chama Kvyat, que é um russo. E o da Costa era melhor do que o Kvyat. O Kvyat é Daniel Kvyat. Que foi pra Fórmula 1. Foi pra Fórmula 1 porque o governo russo injetava dinheiro, porque ele política, mas esse menino aqui, esse português, era muito melhor que o russo. Mas ele subiu. O cara não teve a oportunidade. Não, o cara subiu por puro money, por puro dinheiro, pela política por trás desse russo, pela visão, enfim. Mas esse cara era muito mais talentoso que esse. Então, ou seja, hoje não vale mais o seu talento. Vale o quanto que você pode dar de retorno, o quanto que você vai levar de dinheiro, e assim, quando eu falo dinheiro, são 20 milhões, são 30 milhões, 40 milhões de euros. Como é que você fala, 2 milhões, puta, vou tentar pegar num banco, vou tentar achar um patrocínio legal. Não, meu, é tudo 20, 25. É, a cifra é muito 15, alta. É muito alto. Vamos falar disso aí. Na verdade, você bateu. Um ano, tá? Você bateu na porta, vou falar das coisas. Um ano isso daí. É, por um ano. Por um ano. E assim, às vezes você paga 20 milhões dentro de uma equipe ruim. Não dá pra ter resultado, aí você vai ter que pagar o outro ano, e assim, uma hora você fala, pô, e aí você pagou 3 anos. É, a conta não fecha. Não, você pagou 3 anos, se você não virar um Alonso ou um Hamilton, você não vai pagar a sua carreira nunca, né? Tem essa conta. Tem. Os caras que ganham muito hoje, muito, muito hoje, quem ganha lá dentro é o Alonso ou o Hamilton. E pronto. E o Vettel, mas já é um valor, sim, já é um valor considerável abaixo. O Verstappen ganha bastante. E eu imagino o seguinte, que esse russo, o Mazepin, hoje, ele põe uma grana que é um salário do Hamilton.
Ele põe na equipe. Ah, certeza. Então, assim, é assustador. Para ter esse dinheiro de volta, o cara tem que... O Antônio Félix da Costa, cara, não tenho o que falar. O cara é muito monstro. E eu acompanho muito, que eu acho... Vamos falar um pouquinho. Com certeza você conhece essa molecada, mas, assim, eu acho muito legal a relação. E agora você falando me lembra muito, acho que o seu pai fez com você, o Rubinho com o Dudu. Sim. De deixar à vontade, tanto que o Fefo parou, né? E eles têm uma relação muito legal com o Antônio Félix da Costa. O Dudu com eles, a gente percebe até pelo Instagram, tem uma interação muito legal. Sim, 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 sim. E aí acompanhando, eu acho que ele tá na Fórmula E, né? O Félix faz Fórmula E, faz o WEC. E ele faz o WEC. Faz. E ele tá no Toyota? Não, ele tá numa equipe inglesa, né? Ele é P2. Tá. Eles, mas correram demais, né? Correram. Ah, esse cara... É isso que você falou. Ninguém sabe como ele não chegou no Fórmula 1. Não, ele é um cara, tipo assim, super humilde. Super. É um cara que, meu, batalhou pra estar onde tá. Não tinha grana. Então, ele era o piloto Red Bull. Na época do Kvyat, foi mandado embora. E, meu, é um cara que merecia estar. Foi campeão da Fórmula E. E hoje é um campeonato super Fórmula E. São uma categoria de carros elétricos que percorre o mundo. Então todas as montadoras estão lá, porque hoje é uma coisa que é tendência. Que dá um retorno. Desenvolve tecnologia, né? Desenvolve tecnologia. Acho que esse é o grande ponto da Fórmula 1. Então é muito legal. Mas você vê aí que teve vários pilotos que puderam ir para a Fórmula 1, mas não. E você, como piloto, vendo isso daí, tem uma desilusão de você ver que, tipo assim, o principal outdoor do automobilismo, ele é muito mais interesse do que talento em si, do que capacidade. Como é que é a sua visão como piloto, assim? Você, ao longo da carreira, você viu isso acontecendo? Você teve uma certa decepção, uma certa desilusão em relação a isso? Em um momento, sim. Em um momento, sim, eu estava vendo que, meu, eu já estava com os patrocínios, então meu pai já tinha diminuído a quantia que ele me ajudava, graças a Deus, que isso foi em 2015. Você correu de P2. Eu corri de P2 dois anos, e no meu segundo ano eu falei pro meu pai, no finalzinho assim, eu falei, pai, vamos parar, chega. Meu, não ia, meu, uma bosta de carro, não tinha resultado nenhum. Foi quando eu fui pros Estados Unidos, no final de 2015, fiz a Indy Lights. Em 2016 foi quando, meu, eu fiz pole position, eu ganhei corrida. Eu cheguei em quinto no campeonato, na Indy Lights. E aí eu falei, meu, quer dizer, porra, eu sei guiar, né, chegou um certo momento, você fala, meu, tô chegando em 15º, fala, meu, não é possível. Chegou um momento que você começa a se questionar, né, será que sou eu? Puta merda, o que tá acontecendo? É porque a GP2 já segue uma linha muito da Fórmula 1, muito, né, da, tipo, Fórmula 1, os carros são assim, muito diferentes, né? Não, e tem muita política por trás. O piloto, que é um piloto que tá junto com você no grid, só que ele é júnior da Red Bull, ou ele é júnior Ferrari, cara, ele sempre vai ter o melhor motor, ele sempre vai ter o melhor equipamento, ele sempre vai ter uma chance a mais do que você. Então é meio, entre parênteses, assim, roubado pra eles. Pra eles fazerem Até a questão dos engenheiros, né? Não, de tudo. É tudo uma questão política por trás. Então a hora que você chega nesse patamar e você vê isso, que foi uma coisa que eu vivi na pele, fala, cara, não quero saber. Não tem por que eu ficar aqui. Sai do seu controle. Não tem por que eu ficar aqui, porque não é uma coisa que depende do seu corpo. Você depende do seu corpo. 100%. Você, quanto mais você treinar na piscina, quanto mais você vai fazer melhor, você depende 100%. Eu não. Eu dependo 60-40%. Eu dependo muito mais da máquina do que de mim. É totalmente ao contrário do você, entendeu? Muitas pessoas falam, mas, meu, quanto que é essa porcentagem? É realmente isso. Acho que é 60-40%. Às vezes hoje, até mais. Na Fórmula 1, acho que mais. Muito mais o carro. O carro faz toda a diferença do piloto. Óbvio, o piloto é excepcional. Bem treinado, fisicamente muito bem, tem muitos que fazem triatlo, que correm, que são ciclistas, o próprio Alonso. O Alonso é um puta do ciclista. O Marco Webber era um puta ciclista. Ou o Marco Webber era um puta ciclista, só que depende muito mais da máquina. Você tem um motor muito bom, você tem um engenheiro que faz o carro, sabe, faz o carro funcionar. Acho que hoje, a tecnologia, hoje não mais, porque tem os pilotos que estão lá pela grana, mas vamos supor, se dos 20 estão lá, 12, você puser na Mercedes, não ganha a corrida. Não há, né? Porque assim, o nível é muito alto. Na moto já é 50-50. Porque ali realmente depende, na moto GP, né? O cara tem que guiar aquela moto. Ele tá em cima da moto. É muito mais exposto ali na. É muito mais ele. É. Ele sabia o que a moto tá fazendo no carro. É muito mais a máquina e o piloto. Então você chega numa certa fase da sua carreira que você vê esse tipo de coisa. Pô, o cara tem
10 cavalos a mais que eu, tem isso melhor do que eu, tem aquilo. Aí você vê os caras brigando, tal, ganhando corrida, sei lá, lá no final. Fisicamente não tem como você compensar essa diferença. Né? Não, não tem o que fazer, né? Não tem o que fazer. Chega um momento que você fala, meu, não tenho motor, não vou chegar onde o cara tá. Não vou. O cara chega no final da reta 305 e você é 301, você fala, porra, meu, são 4 km por hora. Só que isso na pista vai ter verdade. É. A gente briga por décimos, sim, por centésimos. É. Né? São, bom, você também não é possível. O seu chega a milésimos, né? Eu acho que a centésima. Você não já falou isso, tem em Monza. Cara, em Monza na classificação, eu acho que do primeiro ao 18º na Fórmula. Agora virou Fórmula 2, né? É. São 6 décimos. Eu acho que estavam 8 décimos em Monza. Do primeiro ao 18º. 4 km por hora, ficava na corrida. Ferrou, sim. E vai muito disso, muito da equipe que você cai, eu lembro disso. Aí você saiu dali, foi pra Indy Lights, onde os carros, apesar de ter diferença, a diferença é menor. Você começou a andar na frente. Não, a diferença é menor. Não, mas tem falou, tanta política por trás. Você falou, tem a tocada, né? Você falou a tocada? Não, aí a tocada, aí realmente viram quase 50-50. Porque aí o que vai valer é o piloto, porque todos os carros são iguais. Mesmo motor, mesmo chassi, na Fórmula 2 também é tudo igual. Mas você tem essa parte política por trás que dá essa desvantagem, dá essa vantagem para aqueles que são já de equipes. Que vai pra as figurinhas carimbadas, as figurinhas, os brilhantes. Uhum. E deve rolar também aquele. É, cara, eu vi nessa, na pandemia, não sei se você chegou a acompanhar, porque eu falo, quem vive isso às vezes não tem saco de assistir. Mas o Felipe Mota. Sei. Ele fez uma série de lives com um monte de gente. Cara, o Christian Sport foi comentarista com ele na Jovem Pan na Fórmula 1, quando eu meio que conheci o Christian em 2010, que eu aproximei pela questão da bike lá em São Paulo. Então com ele foram quatro lives de uma hora no Instagram contando tudo da carreira. E ele fez uma muito legal com o Felipe Nasser. Cara, e o Nasser, eu vou dar meu ponto de vista de fora. É um cara que nasceu em Fórmula, né? Pela questão do homem Nasser ter equipe. E era um cara que todo mundo que você comenta de fora, inclusive o Ricardo Penteado, né? Foi da Renault, fala, era um cara diferenciado. E a política, quando o Marcus Ericsson, alguma empresa sueca comprou, né? Ele falou que ele pedia. Ele chegava lá na sexta-feira rodando, tipo, 8 décimos em cima do cara, no sábado tava tomando 8. É exatamente. Era assim, trocava a suspensão dele. Se eu não me engano, foi o caso dele colocar no engenheiro de pneu, o cara não tinha noção do que tava fazendo. Exato. Que bizarro, né? Então são essas coisas. E todo mundo fala. E isso vai te deixando de saber. Tá acumulando, né? Porque depois ele foi correr, na época era. Ele foi correr na equipe. O Christian acho que já era diretor, já não era mais piloto. Ele correu de Cadillac lá, não correu? Junto com o Christian. Ele tá ainda Cadillac, né? Cadillac. Mas agora o Christian não é mais diretor esportivo dele, então é dos outros lá. Mas ele tá de Cadillac, tá de Cadillac. E esse cara meio assim. Ele tem a tocada, assim, pôs o carro na mão dele. Eu não vou falar que é do mesmo nível, mas ele é quase com um Antônio Félix da Costa. Cara, ele é. Meu, ele chegou na Fórmula 1, então ele tem um já, cara, mas já ele, é o mérito dele, entendeu? Ele tem. Todo mundo fala, pô, o Felipe Nasser era um cara que se tivesse a grana ele tava lá, assim, mandando bem. Porque, assim, que a galera comenta. E ele foi um cara que sofreu. Esse boicote que tá falando foi muito pesado. É, isso aconteceu com muitos pilotos. É. Muito. O Felipe foi uma das vítimas do que aconteceu ali. Não, eu acho que foi legal escancarar isso, porque eu vi com todo mundo, né? Assim, acompanhei bastante na pandemia, a gente tava meio tipo fazer, né? Não, então eu vi muito disso. Mas foi legal ele contar isso, porque muita gente não sabe, né? Muita gente fala, puta merda, o Felipe fez umas puta bosta de resultado e caiu fora. Na verdade, não foi isso que aconteceu. Não, cara, realmente a parte política que chegou de novo e falou, Felipe, mandado você embora. Não, e quando ele... Ou você tem que chegar com uma mala de dinheiro, né? Colocar na mesa, não, ela tem 80 milhões aqui. Aí você fala, não, fica aí mais um ano, então. Exato. Porque uma coisa é oportunidade, né? Você chega lá, você vai GT2. Pô, o cara tem bons resultados, a categoria de base, puta, legal. Não pegou uma equipe boa, já começa a patinar. Exatamente. Já não aparece, né? Então assim, às vezes você tem que ter uma carreira na GT2 pra conseguir mudar de equipe pra uma melhor, e aí já atrasa o seu processo de chegar na Fórmula 1. E vai afunilando, né? Porque cada vez em mais novo o cara fala, ah, mas você tá com 20, quantos anos? 30 já? Não, 29. O Sainz é uma geração um pouquinho depois de você. 27? O Sainz é 26. 26 ou 27? 27. 2 anos que você patinou na GP2, vem um cara igual um Carlos Sainz. Aí o que acontece? Você já vai brigar com ele numa vaga. Ferrou. Você entendeu? Então assim... Não, ele já era piloto Red Bull. O cara já era...
Ele era do Red Bull. Depois Renault. Ah, é difícil pra caramba. E tinha o pai que era um monstro, né? Era o Sainz. Pô, o Carlos Sainz foi campeão de rally, da porra, o pai da cara. Ganhou mil campeonatos de rally, fez o Dakar, ganhou mil vezes o pai do Dakar. Então, já chegou com umas portas abertas. Mas é legal isso aí. E aí, outra. É... Quer ver uma coisa aí que aconteceu agora, recentemente, que pra mim é só um nome que conta muito e fizeram ele ganhar por causa do nome, porque a gente explicou com a mão, o filho do Schumacher. Tinha muitos outros pilotos muito melhores, ele fez o primeiro ano horrível. É, metade do outro ano, que foi o qual ele ganhou, horroroso, horroroso. Cara, o cara não fazia nada. De repente, começou a ganhar no campeonato do Fórmula 1, meu. Que foi um puta de um marketing, né? Que... É, cara, e vou te falar, ó, quem é piloto sabe. É legal ver essa visão de dentro, porque assim, eu não tenho noção se o cara corre bem, correu bem, correu mal. Não, você tem que ver. Eu só vi a notícia, ele vai pra Fórmula 1. Não, tem assim, a visão do piloto. Eu lembro, não vou lembrar quando foi. Alguém falou assim, pô, porque não sei o que, o George Russell, não sei as coisas. O Rubinho falou, cara, esse moleque anda muito. Vocês estão falando porque o cara anda... Dito e feito. Não, e outra também, agora que ele tá realmente, ele anda muito e tem toda uma política por trás da Inglaterra, porque o Hamilton vai ficar muito mais. Não. Entendeu? Daqui a pouco ele vai cansar de estar ali. Não porque talvez não é porque a galera não quer ele lá, porque ele não quer. Chega uma hora e enche o saco. Chega, o cara ganhou tudo. Tudo. Tudo os caras que são dele. Talvez ele ganhe mais esse campeonato, vai ficar mais um ou dois anos, entendeu? Pô, chega. E vai fazer exatamente essa transição dentro da Mercedes, a transição vai ser Russell, né? Russell. E do outro lado, a Inglaterra vai ficar linda, porque do outro lado é o Lando Norris. Exatamente. Né? Que é mais ou menos a mesma geração. O Lando hoje é o mais novo da Fórmula 1. Ficou muito mais jovem, né, a Fórmula 1 do que era. Graças a Deus. Ficou. Tem cara que não deveria estar lá. Ficou. Tem vários caras. Tem os caras que não deveriam. Meu, já fez a carreira. Meu Vettel já não deveria estar mais lá. O Kubica, não sei o que ele tá fazendo lá até hoje. Ele aparece de vez em quando, mas não era. Tá bem que ele é o terceiro piloto, Kimi Raikkonen, finalmente vai se aposentar. Meu, tem um monte de cara bom pra dar uma renovada. Uma renovada na Fórmula 1, pra ter briga, pra ter roda com roda. Tem que abrir mais vaga, o que você falou, tem que ter mais gente na GP2 subindo, não ficando brigando por uma vaga só. Tem equipe lá em cima, estou falando. Então, precisava ter. Precisava ter mais três equipes, mais seis vagas. Sobra uma vaga. Quando tem a dança, sobra uma vaga. E às vezes nem o campeão sobe, porque não é garantido. Isso seria legal também, né? Não. Garantir que o campeão subisse. Não, mas aí o problema é o seguinte, o campeão talvez seja da, sei lá, vamos supor, da Ferrari. Não tem nada da Ferrari. O cara não vai... A Ferrari até a vantagem dela ceder motor e colocar você numa outra, né? Exato. Mas é o que você falou, vai que o cara é piloto... Sei lá, X. Não sei vai entrar no negócio Y, o cara vai falar... Parte do prestígio das vagas, pelo que eu vejo assim, como um leigo, é justamente o fato de não ter nada garantido, né? Então o fato de você garantir essa vaga ali mais um ano, eu conseguir entrar. Exato. É meio que tipo assim, exatamente. Cara, não tem nada que te garante que vai estar lá. Cara, mas é duro porque às vezes você é campeão da GP2 e você não tá lá. E fala, pô, que mais eu preciso fazer pra estar lá? Exatamente. Né? E é o que você falou, aí você vê um cara como o Mick Schumacher, daqui a pouco chegou lá. Mas são caras que têm um nome muito famoso. Tem um nome muito famoso, forte. Né? Um cara muito que, forte. Meu, e é filho do cara, entendeu? Tem toda a parte de marketing por trás, quanto que ele vai poder trazer pra Fórmula 1. Não, total. É, o menino tá meio ferrado, né? Porque agora vai rolar uma mas quando você entra em equipe muito ruim, tipo a Haas, não tem pressão. Não tem muita pressão, porque eles sabem. Não é esperado. A galera que tá aqui em cima, Ferrari, Red Bull, McLaren, Mercedes, entendeu? As de ponta, já sabe que o cara não vai fazer muita coisa. É mais um. E eles deixam o cara pegando experiência. Exatamente. Né? E ele deu sorte de pegar um russo que, não vou falar que é ruim, mas é bem inferior a ele de tocada. Né? Tem muita. Então, assim, mesmo ele não sendo tudo isso, ele tá se destacando muito em relação ao companheiro de equipe. Aí o cara olha e fala, pô, mas não é bem assim. Exatamente. A equipe tá com dois pilotos de nível baixo. Eu vou dar a minha opinião, assim, totalmente leiga. Eu acho que o Pietro Fittipaldi, meia temporada, tira os dois. Pelo pouco que ele andou. Se ele tiver a oportunidade de novo, ele precisa ter uma oportunidade, ele precisa estar no lugar certo, no momento certo, na hora certa. Porque senão, nem vai falar, peraí, fala aqui. Onde é pra esse cara? Não tem lugar. E o irmão dele, o Enzo, mandou muito bem agora, né? Primeira prova de... É o Enzo, né? Isso. O Enzo Fittipaldi. Ele fez uma super corrida mesmo. Mandou bem, né?
Foi super bem. É legal, acho que tudo bem que tem. Eu concordo com você que tem um nome, não tô falando isso, mas cara, a gente precisa ter mais brasileiro ali batendo na porta pra algum passar. Mas é isso, de novo, não tem base. Muito caro. Todo mundo tá falando isso. Você não tem incentivo. Né? Percebo isso. Entendeu? Então, não, cara, você pega uma pessoa que vive bem no Brasil, mas que não dá pra você fazer um campeonato de kart hoje no Brasil, brasileiro, tá? Custa 500 pau. É, não só é. Só um kart hoje, novo, zero, custa 70 mil reais. É muita grana. Todo treino são R$1.000 só de jogo de pneu. Vai jogar o pneu, é. Aí tem combustível, aí tem peça, aí tem que fazer o motor. É, o Mundial que vinha pra cá vai ficar aqui mesmo? Bem, legal. Bem, acho que é. Não sei se é outubro ou se é novembro. Foi o Felipe Massa que tava no meio, né? O Felipe Massa. Ele conseguiu. O Felipe Massa é. Não, o Felipe Massa é o presidente do kart da FIA. Ah, é verdade. Entendeu? Então isso é uma coisa legal. Então o Felipe Massa, eu acho que por tudo que ele construiu, que hoje o cara que foi. O cara foi praticamente o manager da Ferrari, né, na Fórmula 1, hoje é o cara que é o presidente da FIA, né, que é o Jean Todt. Exato. E como tem essa relação Schumacher e Felipe Massa teve, ele conseguiu esse espaço e o Mundial de Kart vem pra cá, Birigui, né? Birigui. É, cara, isso acho que é uma fizeram uma super pista lá. E a oportunidade única, porque como aconteceu comigo no tênis, acho que eu falei pra vocês que eu vi a grega Maria Sakkari fez semifinal agora no US Open jogando aqui na época Campinas, torneio ITF de US$25.000, premiação total, tá? Ganhava 2 mil primeiro. Sei lá, 2016, jogando aqui. Tá lá fazendo semifinal de US Open e tal. Você vai ver esses nomes do kart? Com certeza algum desses você vai ver daqui a pouco despontando lá. E não, é legal ver isso. Na verdade é legal, você desperta o interesse, né? Mas é como eu disse, os astros precisam se alinhar pro não, cara nascer numa família que consegue bancar, pro cara se interessar por isso, mas pra a família apoiar. O Felipe Massa tá fazendo um negócio legal, porque o kart é onde ainda, aqui no Brasil, algumas famílias conseguem bancar. Quando você tem um mundial aqui e coloca os caras batendo roda com quem vem de fora, dá essa oportunidade, você fala, opa, peraí, é uma chance de bater roda onde as condições são mais iguais. Mas mesmo assim, hoje tem pais que já estão colocando as crianças já no kart lá fora. Já vai direto. Então, quantas famílias fazem isso? E pra você tirar seu filho daqui, fazer ele morar lá desde novinho, cara, é. Como fala, até meio bizarra, né? Você fazer um negócio assim. A criança nem sabe mesmo se é isso que ela quer. É, exatamente. Não, e assim, não é que ela vai fazer só o kart, ela vai morar, vai deixar lá fora, fazer escola. Porque você começando mais tarde teve essa vantagem, né? Quando você bateu o pé e falou, meu, é isso. Ainda era um pouco cedo, mas já passou, não era? Mas era 20 anos atrás. Então, mas você tomou a decisão com 11 e 12. Hoje não dá pra tomar decisão com 11 e 12, moleque, né? Mas de novo, o que acontece? Aqui você não tem uma base boa pra você falar, não, peraí, vou fazer o kart, vou fazer a Fórmula X aqui no Brasil, vou criar uma base legal de forma. E vou sair pra fazer F3 lá fora. Não, eu vou sair pra fazer a primeira categoria lá fora, que é a que eu faço aqui. Vou fazer mais um ano, vou fazer 2 anos aqui, aprender. Que é a que o Dudu tá correndo? Que é a Fórmula 4 que o Dudu tá correndo. Então eu vou fazer 2 anos de Fórmula 4 aqui no Brasil. E vou fazer um lá fora. E depois eu vou daqui pra Fórmula 4 italiana, europeia, enfim. Mas eu vou fazer mais um ano lá fora. É isso que não tem. É esse o problema. Esse planejamento, essa continuidade. Não tem a base. É, eu acho que com as Olimpíadas que a gente meio que falou de tudo, a gente percebeu que todas as modalidades do esporte brasileiro sofrem disso. Onde peca na base, né? Esse gap, cara. A gente não tem. E outra coisa, que a gente comentou muito, o Henrique viveu isso. É, o ciclismo é muito claro. O fato de você não ter a modalidade desenvolvida no Brasil, mesmo quando você é bom, você não é exigido. Você fica defasado lá fora. Então assim, a hora que você vai lá fora e toda semana tem uma pancada, vamos dizer assim, tem uma prova que é o nível de um brasileiro aqui, você é obrigado a melhorar. Fala, agora eu tenho que melhorar. Exato. Mas isso acontece com a gente também. Então, quando eu saí daqui, eu já treinava de Fórmula 3, eu treinava de Fórmula Renault aqui no Brasil, eu fui treinar lá fora, porrada. Chega lá fora, você fala, meu Deus do céu, é outro nível. Por que os Estados Unidos ganham muita medalha na Olimpíada? Por isso, né? Não, por. A gente comentou isso. É, a gente comentou exatamente isso. Porque assim, eles já viram os centros de
competição que eles têm, das criancinhas. Das criancinhas, exatamente. De criancinha. É por isso que eles usam o demônio. Não, e você pode competir lá, né? Aqui, vamos dizer assim, a gente tem 1000 nadadores na confederação. E aí, tipo, vai afunilando, afunilando, a gente torce pra um chegar e ser medalhista olímpico. Lá os caras têm 10 mil. Então a chance deles chegarem com o campeão olímpico... Não, e depois dá em todos os sentidos. Cara, você passa high school, college, exato. Puta de um centro. Eu fui no centro em Miami, uma escola, um high school que já era meio que universidade, e depois tinha um centro de tênis. Meu Deus do céu, é por isso. Cara, e é um espetáculo que os caras fazem, né? Você vê um jogo de basquete do high school, cara, é melhor que a NBB aqui, entendeu? É. Entendeu? Então aí, de novo, aqui falta esse approach com você investir dinheiro numa confederação de natação, numa confederação de vôlei, numa confederação de ginástica olímpica. E vamos para um outro ponto. Aqui a gente sabe que tudo, para ter dinheiro, tem que estar na TV. Então, para mim, um divisor de águas na Stock Car foi aparecer na Globo. Hoje a Stock Car é uma categoria, cara, bem legal. Animal, é a melhor categoria do Brasil. Acho animal. O nosso vôlei, você é um pouquinho mais novo que eu, mas eu peguei uma época, eu vi 92, estava nascendo, eu vi sendo medalha de prata, e eu lembro que todo mundo ia jogar na Itália. A Itália era a referência. Hoje você vê muito cara de fora vindo jogar vôlei no Brasil. Exato. Por que é que o vôlei... muito bom. Não, e por que ficou bom? Porque estava na TV, no Sport TV. Por que acontece? Quando está na TV tem dinheiro. Começa a ficar interessante. O ciclismo, isso você pegou. Até 2014 a gente tinha volta do estado de São Paulo, Tour de São Paulo, Tour do Rio passando na TV. Tinha dinheiro, cara, nosso ciclismo era legal, bem estruturado, você via as marcas lá. Como que eu chego hoje, falo, André, você tem sua empresa lá junto com seu pai e tal, falo, cara, vou patrocinar aqui de ciclismo. Fala, caralho, eu adoro ciclismo, vou patrocinar. O que vocês vão correr? Vou virar e falar, cara, vamos correr volta de Goiás, jogos regionais, se classificar com olhos abertos. Eu falei, e essa cifra aqui não vai rolar. Onde que eu vou aparecer? Então, você fala, cara, uma coisa é você investir de tipo caridade, outra coisa é você esperar um retorno. Não, e retorno assim, você tem que ter uma parte comercial. Sabe o que a gente tinha? A gente tinha Copa América, primeiro final de semana de janeiro, Interlagos, passava na Globo. Copa da República foi por muito tempo na Esplanada dos Ministérios, lá em Brasília, depois passou a ser Interlagos. A 9 de julho, passava na Globo. Aí toda a largada da volta do estado de São Paulo era dada no Bom Dia Brasil, no Bom Dia São Paulo. É, a largada era ao vivo. Paulo, eu lembro. Tá, aí eu virava, você falava, onde vou aparecer? Eu falava, cara, seu nome vai estar na camisa, vai estar na Globo. Você falava, quanto custa eu fazer uma propaganda na Globo? Eu vou estar lá essas datas. Cara, fechava. Exato. Que é o que eu falo hoje no Stock Car. O cara fala, pô, o cara fica uma hora e meia passando ali. Quanto custa você aparecer no Sport TV uma hora e meia? Tá lá no carro. Porque eu sempre falo assim. Pra mim, às vezes, custa muito parecido bancar o André no melhor carro e o Henrique no 16º. Por que eu tô no 16º? Porque me custa menos, mas eu tô na Globo. Exatamente. Entendeu? Eu tô na Globo. Oh, até só aproveitar aqui, André, porque eu tenho umas perguntas aqui que eu tô nas curiosidades que eu quero sanar hoje, entendeu? E a gente queria falar um pouquinho de Le Mans, né? Então, antes da gente entrar em Le Mans... Deixa eu, só rapidinho, ó. Pra quem tá acompanhando... É, vamos falar de Le Mans, que acho que é o principal, e aí depois a gente vai começar a encerrar, mas o André vai ficar convidado para voltar aqui mais uma vez pra gente falar mais. Eu quero falar mais essa questão sua de visão de outros esportes, que eu acho que é legal pra caramba, e vai trazer o Chico devendo dessa vez, que ele veio, só pra quem tá acompanhando, ele veio na correria do escritório e não trouxe o troféu. É que o troféu tá no cofre, não vai tirar do cofre. Mas aí ele vai trazer. Vamos falar de Le Mans, falar desse último ano, mas... Primeiro eu queria entender o seguinte, porque o automobilismo ele se ramifica, né? Então, você pode seguir vários rumos diferentes. Eu ia falar isso agora. Como é que foi essa trajetória sua até você chegar? Então, assim, poxa, Le Mans é emblemático, né? Lembrando que você bateu na porta da Indy também. Bateu Indy Lights. Então, conta, de Indy. Conta um pouquinho pra gente disso, dessa trajetória aí. O que foi te levando nesse percurso? Eu acho que foi uma junção de coisas, né, que aconteceu. De ano GP2, com a política ali por trás, a quantidade de dinheiro que tinha que ser investido. Na minha carreira, naquele momento, para subir de terceiro piloto de teste de uma, sei lá, da Williams. Então tudo isso foi mudando o meu aspecto de ver, né? E o sonho de toda criança que começa no kart quer chegar lá. Beleza. E aí subiu uma oportunidade de fazer Indy Lights em 2016, quando eu fui para os Estados Unidos.
E lá eu fui, me dando bem e tal, pole position, fiz segundo, terceiro, primeiro, né, campeonato terminou super bem. Enfim, aí rolou uma oportunidade de andar de Indy Light, de IndyCar. Então a gente foi pra Sonoma, que é um circuito perto de São Francisco, que é no meio do deserto, super legal o circuito. Sonoma é misto. Sonoma é misto. É uma pista super antiga. Que a NASA corre lá também. Eu não sei se corre. Corre, ainda, corre, né? Corre, corre. É legal pra caramba. É super legal. Aí a gente fez esse teste. E aí, meu, não tinha muito. Eu queria ficar na mesma equipe que eu tava, que era Smith Patterson. É, eles também faziam Indy Lights e Indy. E eu queria ficar naquela equipe mesmo, mas aí não tinha lugar na Indy, não sei o quê. Falei, pai, vamos fazer o seguinte, vamos conversar com outras equipes. E nesse meio tempo a gente voltou pra casa, voltou pro Brasil. Porque o campeonato de NASCAR, Indy, Indy Lights, IMSA, todos os campeonatos de coisa, não, eles não gostam de fazer ao mesmo tempo que a NFL. Que é o campeonato americano. Para disputar. Para disputar a TV. Que tá começando daqui 10 minutos o jogo e nós vamos derrubar nossa transmissão aqui, porque vai atrapalhar nossa audiência. Eles não gostam de fazer isso. Eles fazem toda a parte de automobilismo numa parte do ano e depois eles fazem a NFL e o basquete numa outra parte para não dar conflito na TV. Uhum. E obviamente que tanto futebol americano quanto basquete, os Unidos é muito grande. Cara, eles são muito bons. Até nisso que você falou, eles são muito bons. Eles são muito bons nisso. E é muito legal. Coordenar os eventos, né? Eu, exatamente. Eu que moro nos Estados Unidos, meu, os americanos sabem muito bem fazer um evento de qualquer tipo de evento. Pode ser corrida das galinhas. Vai ficar juro por Deus, eu fui assistir corrida de garrinha de cortar grama. É sensacional, é sensacional. Não acredita. É sensacional, é muito. Você ficou pilhado. Cara, você vê, é engraçado, né? Esse cara de cortar grama, né? Super tunado, com umas rodas, é engraçado. Mas o todo em torno que eles fazem, meu, tinha banda, tinha fogos, tinha passeio de balão, tinha. No mesmo tempo que tava tendo a corrida das galinhas, tava tendo motocross no mesmo evento. É, sem contar, meu, Super Bowl, que é, meu, gigante, as finais do basquete. Então, meu, é muito legal. Mas voltando um pouco pro outro lado, então, isso foi mudando meu ponto de ver. E aí, meu, no final eu fiquei meio em dúvida se ia pra fazer mais um ano de Indy Lights ou se eu fazia IndyCar, e aí surgiu a oportunidade de ir pra Endurance. E aí, realmente, eu ia mudar totalmente a minha carreira. Porque e aí eu tava, foi 17, isso? É. Foi em mudança 16 e 17. 16 com o Indy Lights, né? Com o Indy Lights. Perfeito. Mas acabou o campeonato de setembro. Então eu tive outubro, novembro, dezembro pra pensar o que eu ia fazer ainda. É, não, eu lembro. E assim, eu sou meio... Cara, eu assisto tudo que você imaginar de carro, eu assisto tudo. Tudo. Assisto o WRC. Você assiste cortador de grama, corrida? Não, já vi, já vi. Outro dia tava passando na ESPN corrida de cachorro, cara. E tem mesmo. O Welsh Corgi é o cachorrinho rebaixado. Sim, assim, o Corgi passou lá. O cachorro do Máscara. Não, o Máscara é Jack Russell. É Jack Russell. Não, é o Welsh. Enfim, por isso que eu gosto de conversar, porque eu acompanho há bastante tempo. Eu lembro de eu estar em Interlagos em 91. Eu fui em 91, assisti o treino e fui em 94. E eu tenho muito clara essa imagem até hoje. Em 94 ele não estava mais lá. 94 você ainda estava lá. No Interlagos ele estava, era começo do ano. Ah, tá. É, era começo. Então assim, eu lembro muito bem. E depois fui de 95 até 2005 direto. Aí tive a oportunidade, depois em 2010, que eu trabalhava lá em São Paulo com o filho do Luiz Roberto Coutinho. Sei. E aí eu fui com o Luiz Roberto, eu fui com ele pra Fórmula 1 no treino. Que legal. Tive essa oportunidade, falei que foi uma oportunidade assim, meio que única, por tudo que envolvia, e infelizmente acabou falecendo, né? Por isso que eu... Então assim, tudo que você falava, essas coisas assim, porque... Cara, eu assisto tudo. Tudo. Assisto, cara, Fórmula 3, Fórmula 2. Hoje, o que passar na TV, o que der pra assistir, eu assisto. E não é só da Fórmula, não. Ciclismo eu assisto tudo. Eu só não vejo futebol. O resto eu vejo tudo. Então, que bom, né? Endurance. É dos nossos, é dos nossos. Cara, não, eu adoro ver. Adoro. É, é difícil. E tem muitas coisas. A minha mesma, eu falo, cara, quem tá no autódromo é uma coisa, mas quem tá na televisão, você assistiu uma coisa de 6 horas, eu falo, meu, eu não gosto dessa merda inteira. É muito longo. E é chata. É chata. Só tem esses lunáticos aqui. É isso mesmo. E eu juro por Deus, eu conheço, sei lá, dá pra contar em uma mão os caras que ficam assistindo as 24 horas de Le Mans. Porque, meu, o cara fica lá, meu, a noite inteira no computador. Não, a noite não dá. A noite não dá, cara. Entendeu? Ah, viu? Não, a noite não dá. Não dá. Não dá. Não dá porque você não consegue entender nada, porque é muita luz.
E mesmo que o carro tenha luminoso ali, ah, não dá pra se identificar mais. É muito, muito, muito foda. Não tem como. Mas enfim, aí sobrou essa oportunidade de mudar a carreira, né? Porque eu tava realmente saindo do monoposto onde você é o único piloto do carro. E eu tava indo pra uma coisa realmente de equipe. E a endurance é um negócio em revezamento. É igual. Mínimo dois, né? Não. Mínimo 3. Sempre, mesmo prova de. Nos meus carros são 3, nos GT são 2. Ah, tá. O foco é na equipe em si, não no piloto. Não no piloto. Então você tem todo um jeito de pensar diferente, de você fazer. Quando você entra no carro, você não pode passar em lugares que pode machucar o carro, sei lá. A tocada é outra, né? A tocada é muito parecida, mas você tem uma outra concepção de, meu, eu não posso passar aqui, porque se eu passar aqui, talvez o cara pague o preço na frente. Ela é mais limpa, menos agressiva, né? Em termos de circuito, carro e circuito. É, exato. Então, pô, eu não vou passar aqui, porque se eu quebrar a roda do carro, quando o outro cara entrar, o carro vai estar torto. E se ele perder, eu também vou perder. E o outro vai perder. E a equipe vai perder. Quando você tá correndo sozinho, que é na parte do chão, no kart, cara, se você bater, se você capotar, se o carro pegar fogo, a culpa é toda sua. Você que paga o preço. E o problema, exatamente. Quando você tá dividindo o carro com outros dois, meu, você toma muito cuidado, porque tem mais dois que você nesse negócio. E se você for bem e o outro vai bem, todo mundo vai bem, todo mundo vai ganhando. Agora, se um começar a destruir o carro pra meio que. Né, machucar. Pra destacar mais que Nem outro. Sempre o que anda mais rápido é o que tá fazendo bem pra equipe, né? Exato, entendeu? Então você tem toda essa parte, essa mudança de pensamento, que é, meu, depois de. De 12 anos que eu passei em Fórmula, pra você mudar pra um negócio mais de endurance, de equipe, meu, é difícil fazer essa transição. Foi difícil você mudar essa transição. Depois você aprende super rápido, é um negócio que você tem que pegar rápido. Porque você não tem muito tempo pra você falar, ai meu, o carro só meu, vou meter o pau aqui, que aí depois eu dou o carro pra ele, o carro da minha torre, não existe. Então, a partir do momento que eu fiz essa mudança, foi quando realmente eu me achei nesse campeonato, porque você anda rápido. Você tem que guiar um pouquinho mais clean, que sempre foi a minha guiada. É um pouquinho mais calmo, um pouquinho mais clean nessa situação. Eu sempre fui muito bom de economizar pneu. Desde a época do kart, eu sempre tive uma guiada super clean e super mais tranquila. Nunca fui muito agressivo. Então isso me serviu muito na endurance, porque as coisas são longas, você tem que cuidar muito da parte do pneu. Então isso me ajudou muito e foi quando eu me achei. Porque desde 2017, meu, eu já fiz vários resultados bons, chegando na primeira alemã, se a gente vai entrar, eu vou entrar agora nesse assunto que a gente está aqui. Sim. Então já tive a primeira 2017 eu fiz Le Mans. 2017 foi o primeiro Le Mans. Foi quando eu fui terceiro já na minha primeira Le Mans. LMP2. Depois 18, 19 e 20 sempre foi LMP2. Então foi dois primeiros. Em 18 e 19, que foi a Super Season, depois fui campeão mundial da LMP2. 2020, a gente teve um problema na largada, então a gente tomou 3 voltas de todo mundo e a gente chegou em quarto. Caraca! Então isso foi uma das corridas mais legais que eu já fiz. Eu ia perguntar aí, você fala se a melhor corrida é que ganha, não, né? Às vezes é óbvio que ganha, não, cara. Quer ganhar, é ganhar. Mas você fala, eu tava 3 voltas, agora eu cheguei em 4. Mas você sente que a equipe mandou bem. Muita satisfação, né? De você nunca desistir. Porque você fala, puta merda, começo da corrida, deu problema no carro. E eu tava dentro do carro, que deu problema na largada. Então, meu, você entrou no box, você vê todo mundo, você toma 3 voltas de todo mundo. Você fala, meu, que meu, 24 horas em 1965, você descontava. Que muito quebrava. Hoje, quase ninguém quebra. E é uma corrida realmente de, meu, você dá tudo, o tempo inteiro. Anda rápido o tempo inteiro. Você anda rápido. Não, você deixa. Economiza você muito pouco, mas economiza pouco, né? Você deixa uma margenzinha. Mas, assim, é 110, você tá andando a 105. Você tá andando muito rápido. Quantos segundos na volta ali você acha que você economiza? 4, 5? Do que daria pra andar? Uns 3, 4, você economiza. Ah, é pouco, hein? Então, andar 24 horas. E foi uma prova que, meu... A gente veio, a gente quase chegou no pódio, porque eles foram se matando no final da corrida, e a gente ia terminar a corrida em oitavo,
Na verdade, os caras foram se matando, a gente foi passando, fomos passando, chegamos em quarto a 10 segundos do terceiro. Então essa foi uma corrida de realmente, meu, realmente nunca desista. Por mais difícil que você consegue ver, você vai falar, meu, não vai dar pra chegar no pódio. Mas vai. Porque, óbvio, né? Uma corrida de 24 horas, tô falando. Sim, óbvio. Não, mas você tem esse psicológico, né? É, tá, óbvio, num triatlo olímpico, você quer uma bicicleta quebrou a roda, você fala, meu, esquece. É. Mas é o que você fala, mas cara, assim, contar isso agora, beleza, mas o que falou, você tá ali uma hora de prova, você já tomou três voltas. Você falou no carro, todo mundo olho regalado. Você, né? você tem essa né, cabeça, fala, não, daqui 23 horas eu vou estar ali entre os 10 e vou estar com chance de fazer alguma coisa. Vocês provavelmente estavam até faltando 3 horas em oitavo ali. É, a gente tava mesmo em oitavo. Então, e você continuar, quando, e falar, não, vai, vou insistir, só que volta e pensa lá na primeira hora de prova, né? Cara, já tomei 3 voltas, já falar. Exatamente. Não, tem que estar ali sempre. Não, e é, eu acho difícil. Que em qualquer esporte, tá? Não tô falando só no meu, não. Eu acho que é que nessa prova é diferente porque ela é muito grande. Mas, cara, não desista. Eu quase desisti em 2015 e hoje olha onde eu tô. Por falta de motivação, por falta de resultados que eu não tinha, por falta de um monte de coisa. É, eu vejo, e eu já vi vários atletas, não só atletas de automobilismo, mas atletas olímpicos, atletas futebol, que desistiram porque chega um momento que você fala, meu, tô cansado, né, dessa merda. É full time esse negócio aqui, é full time no simulador, é full time na academia, é full time fazendo um monte de coisa que você fala, meu, não, e você não vê o resultado, né? Tá toda hora assim, né? É uma montanha-russa, mas a montanha-russa é bem fraquinha. Né, você quer, né? Você quer ver o negócio decolar, mano. A expectativa é grande. A expectativa é 5 o tempo inteiro, né? Então, logo, você desiste, mas você tá um passinho ali do resultado. Muitas pessoas desistem e elas estão tão perto de conseguir que você fala. Meu, é complicado. Inclusive, você que gosta, assiste o documentário do Schumacher. Isso é o Netflix. Agora, né? Ontem, não foi? É. Eu já acabei, já assisti. Mas é legal? É legal. Tá. Mas eu acho ainda que tem outros documentários de atletas que que dá uma emoção a mais do que o dele. O dele é mais a história da vida dele. Uh-huh. Da vida do Schumacher, que é fantástica, é super legal. Uh-huh. Mas acho que tem alguns outros Netflix que eu acho que é mais. Não, tá lá na lista. Cara, um que eu falo pra todo mundo assistir, que é aquele do ciclismo, da Movistar. Do Armstrong, é super. Do Armstrong é muito bom, pelo amor de Deus, não é menosprezar não, mas ali faz você entender o que é o alto rendimento e exatamente essas coisas do tem que ganhar. A palavra tem que ganhar pra poder estar ali, porque envolve dinheiro, envolve um monte de coisa, ela é muito delicada, porque o cara só sabe fazer aquilo. Quando você é uma decisão com 8 anos de idade, com 9 anos de idade, você chega com 20, vamos falar para o presidente, você é um topeiro a fazer qualquer coisa, você só sabe fazer aquilo. Então você fala, eu vou ganhar a qualquer custo. Que foi o caso dele, com 21 anos que ele começou a usar algum tipo de substância para ter melhor rendimento. E eles usam, eu tava na Itália e, desculpa, eles usam até hoje, tá? Não, isso que eu ia falar. Do ciclismo, você diz, né? Cara, não tem como. Não, eles são não, os líderes do negócio. O corpo humano, por mais forte que você é, você não consegue fazer uma 200 quilômetros um giro de tarde, a 43 de média e no dia seguinte subir 4 mil metros. É humanamente impossível. Então, eles têm dentro dos caminhões, eles têm um laboratório. Eles vão tirando sangue, xixi, vai controlando xixi, tudo, né? Não, e eles fazem um jeito. Toma a coisa certa, né? Que eu falo. Toma a coisa certa e o jeito de você não pegar o doping. O doping tá ali, cara. Eu tenho o doping no meu. Eu não posso tomar várias coisas. Eu não posso tomar lesodina. É o nosso também. Eu não posso pingar afrim no nariz. Isso, afrim é doping. Porque ele é na natação. Então, assim. Não, a lista, a minha lista é a mesma lista do atletismo, da natação. Da WADA, né? É a WADA. É, não, mas é que a lista ela muda por algumas modalidades, sim, né? Sim, mas é pouca coisa. A sua deve ser muito parecida com o ciclismo. Porque, meu, a lista de coisas que você não pode tomar é enorme. Mas aqui não é ela. É, mas é isso. Não, cara. Então. Nunca desista, então isso é uma coisa legal que depois de 2016 eu falei pra mim mesmo, porra, não posso desistir. Porque em 2016 foi quando eu vi que falava, meu, cara, eu realmente sei fazer. Tem coisa pra fazer ainda, e cara. Tem coisa pra fazer ainda. E depois você entra num aconteceu comigo, né? Você entra numa categoria que você se encaixa. É óbvio que no ciclismo é muito mais difícil, porque você não tem categorias, né? Você vai pra sua idade.
Assim, tem categoria, né, júnior, graduado, mas tem a questão da idade. Tipo, cara, estrada, MTB, BMX, tipo, uma pegada assim, você achou... Tem a questão da equipe, né? Você se achou em todo sentido, né? O cara é equipe. Sei lá, eu tava andando de BMX, aí eu entrei no road, né, na estrada. Esse negócio aqui é meu. Não, mas tem isso que eu falei, você achou sua categoria e, cara, você achou a equipe. Não, e teve dois. Tem que casar isso, né? Exato, e teve duas pessoas que entraram ao mesmo tempo comigo nesse negócio, que foi o Pipo Derani e o Felipe Nars. E eu, a gente entrou no Endurance todo mundo junto. E todo mundo se achou. Eles estão nos Estados Unidos e eu estou no Mundial. Mas todo mundo fez... Vocês só se encontram às 24 horas? A gente só se encontra às 24 horas. Esse ano o Felipe foi, o Pipo não foi. Mas... Ah não, o Pipo foi sim, desculpa. Ele foi na Hypercar comigo. Ah, foi na Hypercar? Foi na Hypercar House. Então, quer dizer, às vezes a gente tá tentando fazer uma coisa ou tentando chegar num lugar que a gente não vai conseguir, mas a gente não sabe ainda. E a hora que você chega num certo ponto, você fala, puta merda, treinei tanto, fiz, né, quebrei a cabeça no simulador, quebrei a cabeça naquela luzinha de parede, quebrei a cabeça pra fazer a parte, né, tanto a parte... aeróbica quanto a parte mental, que é isso, é uma das grandes coisas que eles já fizeram, todos os testes, todas as pesquisas, a parte mental é tão importante quanto a parte física. A parte física vem primeiro, na verdade, porque sem a parte física, a parte mental você morre. Né? Se o seu corpo não estiver bem fisicamente, a sua cabeça bifa. E tem que ser realmente ao contrário. O seu corpo tem que estar bem. Pra sobrar energia, a partir do momento que sua cabeça tá pensando, puta, eu tô com dor nas costas, eu tô com dor na perna, eu tô com uma bola de neve. Não, aí você não foca mais naquilo que você precisa fazer. E até isso é uma coisa que eu queria perguntar pra você. Então, é uma pergunta em três pontos, né? Falando de Le Mans. Você tava comentando a questão da equipe, né? Então, assim, tinha um dos pilotos, você já tinha... participado com ele, já tinha pilotado com ele. O Nicolas Pierre foi o cara. O outro você conhecia. Eu queria saber assim, qual o tempo de preparação da equipe, então para vocês interagirem, para o carro se achar, para todos os pilotos, quanto tempo vocês têm para se preparar? E os outros pontos, como é a preparação física e mental para uma prova dessa? Bom, estamos falando especificamente de Le Mans? Le Mans. De Le Mans. De Le Mans. De Le Mans a gente já conhece todo mundo que vai fazer no começo do ano, então isso não vai trocar, então a gente já está acostumado com cada um até chegar a Le Mans. A gente tem provas e treinos. Então vocês têm 7, 8 meses? A gente tem, normalmente a Le Mans é em junho, não é em agosto, vai ser sendo em agosto por causa dessa maldita pandemia. Mas a prova é sempre em junho, que era meu aniversário, é sempre em junho, sempre foi. Porque é quando na Europa a noite é menor. Tem mais tempo hábil para... Tem mais tempo de luz pra e menos noite. Quanto mais para o final do ano, mais escuridão você tem e menos luz de dia você tem. E a gente conhece todo mundo já em janeiro. Então quando a gente vai para a Europa a primeira vez, fazer o banco, reconhecer o carro, ver se mudou alguma coisa, os pilotos já são aqueles. Já está decidido. Nesse começo do ano, o Nico Lapierre, que é um dos pilotos que corre comigo, eu já conhecia ele. Ele correu comigo em 17, 18 e 19. E a gente foi campeão e a gente ganhou a Le Mans duas vezes juntos. E a gente foi campeão mundial juntos. Então eu já conheci o cara. Tinha uma sintonia boa. Tinha uma sintonia boa. Eu sabia que ia funcionar. O único ano que eu não conheci foi 2020. 2021, então quando a gente começou, o único que eu não conhecia de pilotagem, de estar junto no mesmo carro, era o Vaxi Vieira, que era o outro piloto. Mas eu conhecia ele já das pistas. A gente sempre correu junto, batalhando junto ao mesmo tempo, só que nunca fomos companheiros de equipe. Mas eu sabia que era um cara muito bom, então não teve muito essa parte de adaptação. Porque todos nós já fazíamos o WEC, já fazia o Endurance, todo mundo já conhecia as regras e... Já tinha uma confiança muito. Já tinha esse negócio, entendeu? Quando um cara vem, sei lá, num Fórmula, aí você fica meio assim, fala, Vai arrebentar meu carro. Vai dar uma de louco aqui, vai querer demonstrar resultado e vai bater essa desgraça ainda. Mas quando você já tem os caras e outra, a idade nessa categoria já muda muito. Você pega uns moleques muito novos, muda muito, né? Muito louquinho, já quer demonstrar, quer fazer muito louco. Quando você pega uns caras já mais, não vou falar mais velhos, né? Mas um cara com uma experiência, com um negócio, né? Uma carga já de trabalho maior e um pouco mais velhos, né? Falando assim, dos 26 pra cima, que a gente fala, porra, meu, você tá louco, 26 pra cima é novo. Mas lá no automobilismo não. Você já tem uma consciência maior. Lá não é tão bom, porque você começa com 8.
Você começa com 6. Quem começa no kart já é automobilismo. Né? Você já está entrando no kartismo, né? Que é considerado automobilismo. Mas enquanto você tem 26, você já é um cara veterano. É um sênior ali. É um sênior já no negócio. Então é melhor para trabalhar. Então, desde o começo da nossa 2021, a gente sabia que a gente tinha um carro competitivo, uma equipe muito boa, uma divisão de pilotos muito boas. Eu e o Nico a gente já conhecia, e eu sempre, eu tô na equipe desde 2017, então eu conheço todo mundo, todos os engenheiros, todos os mecânicos, os donos das coisas, sabe? Então eu tô muito, muito familiarizado com o negócio. E o que mudou para você sair de LMP2 e virar hipercar? Foi uma decisão da própria equipe. Tá. Eles quiseram passar para hipercar por motivos de marketing comercial, né? Comercial realmente, porque foi quando trocaram o presidente da Renault e colocaram um cara que já tinha trabalhado tanto na Audi quanto na Skoda, no grupo Volkswagen ele trabalhou. Tá. E aí isso que veio a mudança de foi quando ele falou, cara, não existe você ter uma companhia que tem a Renault. Mas a Renault, puta merda, que carro que a Renault tem de esportivo? Só protótipo. Ah, tem o Renault, tem o Megane RS que nem existe no Brasil e tem o Clio RS que também não existe no Brasil. Mas são carros longe. Mas você fala, cara, não é um carro de potencial de coisa. E já existiu o Alpine. E o Alpine realmente é o carro mais. Como eu posso dizer? Um negócio mais esportivo. Uhum. Então ele tirou o Renault. E colocou tudo Alpine. Quando ele fez por isso que teve essa troca. Foi essa troca. Quando ele colocou Alpine, que a Fórmula 1 virou Alpine, pra gente foi espetacular. Porque a gente já era Alpine. A gente não mudou nada. Mas pra eles mudaram. E quando eles mudaram, teve essa ligação Fórmula 1 e Endurance. Então, Associou, né? Associou. Então, a gente fez de, sei lá, de 9 mil seguidores, o Instagram da equipe foi pra 153 mil. Em questões de meses. Fez a ponte ali. Fez a ponte. Pegaram os fãs da Fórmula 1. A gente está começando a fazer muita coisa com eles. Essa ligação entre Fórmula 1, Alonso, Ocon, com os pilotos da Endurance, nunca a gente foi na Fórmula 1 Spa. Mas voltando à sua outra pergunta da parte de preparação, a gente também... A gente ainda não... Eles não conseguiram juntar ainda. Mas eles vão juntar no que vem todos os pilotos da academia, com os pilotos da Fórmula 1, com a gente. E vamos fazer esse camping training que eles falam na Europa. Temporada. Que vai ser muito legal. Normalmente eles fazem em alguma ilha da Espanha, ou nas Ilhas Canárias, ali embaixo, perto de Portugal. Eles fazem em um lugar quente porque a Europa inteira tá congelante. Então, mas é muito importante, tanto a parte física, né, que eu já falei, quanto a parte mental. Principalmente a gente que dirige de noite. Tem toda uma parte de foco, de concentração, até a parte de visão a gente faz bastante. A gente entra numa sala escura, com o simulador ligado, e fica algumas horas ali vendo o que pode ser feito para melhorar, onde você pode melhorar, sei lá, na parte de freada, na parte de visão noturna. A gente sempre, né, a gente faz alguns testes de olho, né, ver se você está enxergando direitinho, adaptação. Então tem muita coisa acontecendo, então é muito, realmente muito. Cara, então, tem disso, desculpa só entrar em detalhes mesmo. Então, do parte física, então a gente comentou que você pedala. O quanto você acha que isso te ajuda? O que mais você acha que é necessário? Você falou do treino mental das luzes, acho legal você falar. Tem algumas coisas que são específicas pro carro, né? Aqui na bicicleta, obviamente, não tem, ó, nenhum esporte dentro, são coisas que você faz pro carro. Então eu tenho que fazer pescoço. Por causa da força G. Eu tenho que fazer muito minhas costas, porque eu seguro no carro, abdominal, ombro. Então tem alguns exercícios que são especificamente para aquilo lá. Mas cara, a bike me dá super força na perna. Eu freio muito, né? E cada freada são 100 bar de pressão que a gente põe na perna. Eu freio sempre com a perna esquerda. Porque são dois pedais, né? Esse aqui acelera. É igual no carro normal de rua. Mas a minha embreagem é na mão. É a borboleta na mão. Eu tenho duas borboletas. Eu tenho a do câmbio, que é aqui, e a embreagem é na mão mesmo. É igual, é idêntico. É eletrônico. E freio e acelerador. Só que o freio é muito duro, o pedal. E a gente coloca mais ou menos 100 bar de pressão. Uhum. Toda vez que a gente pisa no freio. E a gente pisa no freio várias e várias vezes. Então a bicicleta é uma forma de deixar a perna um pouco mais forte. Depois, eu sempre gostei muito de correr na rua.
desde molequinho, falando as coisas. Bar é muita que eu mais amo, eu adoro correr. Eu não posso correr agora porque eu acho que eu tenho dão. Mas eu gosto mais do que da bicicleta, por exemplo. Eu amo correr. E como eu viajo muito, pra mim a corrida é simples. Mais fácil, não precisa de uma logística toda. Não, você põe o tênis, um short, uma camiseta, você sai pra correr em qualquer lugar. E você pode estar na China, você põe e sai pra correr na rua. A bicicleta não, você tem que levar uma laqueira, você tem que levar a bicicleta, capacete, a luva, a sapatilha, as coisas. E o lugar pra pedalar, nem sempre você tá no lugar pra pedalar. Entendeu? Então é muito complicado. O tênis é um tênisinho. Na pior das hipóteses, corre no hotel na esteira, né? Exato, na pior hipótese, corre no hotel na esteira. Então, mas eu sempre fui uma pessoa muito ativa e isso sempre me ajudou. Né? Mas você sempre tem que estar em constante. Óbvio que nas férias, sei lá, em janeiro, eu não vou ficar me matando. É, pra fazer, pra me deixar. Tem que ter um descanso. Férias são férias, tem que ter um descanso. Que nem, é o que você falou de achar o equilíbrio, né? Exatamente, que nem a gente tava treinando até um pouco mais forte, que a gente ia fazer o meio Iron de Maceió. Eu falei, irmão, o cancelou. Vai passar pra agosto do ano que vem. Eu não vou me matar, não vou me matar de treinar uma coisa que não tem mais. Não vou, eu não preciso. Perde foco, né? Perde foco também. É, você tá falando. Na hora que precisar, você não vai estar desgastado, vai estar cansado. É, né? Não, e assim, eu não posso me machucar. Porque eu não dependo da bicicleta, eu não dependo da corrida, carro, né? Eu dependo do meu carro. Se eu caio de bicicleta, quebro uma perna, quebro um braço, quebro um dedo, fodeu. Sendo que teoricamente eu nem poderia estar fazendo bicicleta. Pelo meu contrato. Tá no contrato. No contrato eu não posso. Mas eles me deixaram, falaram, meu, deixa você ficar. Você assumiu o risco. O risco é seu, se você quebrar alguma coisa muito próximo da corrida, lembre-se que você não vai para tocar. Você só pode se machucar na pousada do carro. Eu cansei de ver os meus amigos, vamos para... vamos para São Paulo de bike de volta. Não vou. Não vou pegar Bandeirantes. Não vou, não posso. Não é que eu não quero, eu não posso pegar. Passa o caminhão, dá uma varada de vento, eu caio ali, me machuco. Já é sua carreira que quebrou a clavícula. E aí, o que eu vou falar pros caras na Europa? Olha, eu tava indo pra São Paulo de bicicleta. O cara lá, assim, imbecil. Você vai dar uma na estrada ainda? Praticamente comentou, né? Que depois que termina a temporada, você arrisca fazer uma prova em outra, que se der alguma merda, dá tempo de arrumar. Tipo assim, mas mesmo assim, você fica com um pé atrás, entendeu? Você vai, tipo assim, eu vou andar de jet que eu amo, de novo. Eu amo andar de jet. Você fala, meu, tá na água. O máximo, você vai deslocar, sei lá, você vai deslocar um ombro, né? Sei lá, óbvio, vai bater de frente com um barco. Né, alguma coisa do tipo, mas então eu sempre evito fazer coisas muito malucas assim, porque você tem todo um contrato, você não pode. Às vezes o alemão fala, pô, mas você precisa treinar mais, o alemão, cara, tá bom. Minha vida não é isso. Eu, né? eu tô bem fisicamente, eu tô magro, eu tô resistente, eu tô bem, cara, tá bom. Você tá consciente do que precisa. Puta, vamos fazer o letab? Vamos treinar um pouquinho mais pra fazer o letab bem? Eu sou o primeiro a falar assim. Mas eu tinha ficado 60 dias na Europa. Falei, cara, eu não vou me matar correr da semana que vem. Eu não vou me matar. Não, mas vai lá, você consegue fazer. Eu sei que eu consigo terminar a prova. Mas eu sei que eu vou terminar a prova morto. Porque faz 60 dias. Não vai ser prazeroso, não tem porque. Mas é horrível. Você chega no Machadinho lá em Campos do Jordão, cara, é assim. É uma parede lá. É uma parede. Eu vou morrer, eu vou fazer. Vou terminar bem, ótimo. Vai matar o amigo, porque só o Gaúcho. Só que eu vou me matar. O Gaúcho queria empurrar a inscrição de qualquer jeito e ele vai. Entendeu? Não, ele vai. Eu falei, cara, vai devagar então. Tipo, curte realmente a paisagem. Vai falando devagar. Falando do Gaúcho, ele mandou uma mensagem aqui, ó. Gente linda, meu Deus. Tô esperando a foto que ele falou que ia mandar. Me encheu o saco hoje, viu? Deve sofrer com ele. Só pra gente encerrar. Cara, pilotar à noite. Quais outras provas vocês têm que tem bastante tempo à noite? Porque assim. A gente não tem quase nenhuma. Porque vocês têm provas de 8 horas. 10, 12. Tá. Então, as provas noturnas seriam a primeira prova em Severn, nos Estados Unidos. Sim. Que ela começa de dia e termina de noite, que são 12 horas de Severn. Sim. Que é uma. Todas as provas que são algumas partes. É saída que o americano faz junto ou não? A gente não corre junto na pista, né? Ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo não. A gente divide a pista em momentos diferentes e a gente não corre junto. Achei que fosse igual o alemão, porque não é junto, né? Não pode. Tá. Vai acontecer. Em 2023, todos os carros... Mas sempre estão querendo juntar, eles, né? Eles já juntaram. É legal isso aí. Eles já juntaram. Então tudo já vai preparação para alemãs, então a gente teria as 12 provas. As categorias, né, começaram a se igualar, porque eram diferentes quando era Rolex Series, né, que era lá atrás. Isso, agora é IMSA WEC, mas eles fizeram de um jeito que os carros que faziam o IMSA e os carros, o regulamento vai ficar igual.
tanto no EC, tanto no IMSA, pro campeonato americano e campeonato europeu. Quando isso acontecer, nós vamos poder ir para os Estados Unidos e eles vão poder ir para a Europa. Então legal, isso cara. Vai acontecer em breve, em 2023 vai acontecer. Por causa do Covid, a gente não teve as 12 horas de Sebring, que é, na Flórida. Uhum. Que é uma preparação para aqueles que vão fazer levando a primeira vez, lá é a primeira noite que você pega, a primeira volta de noite. Depois de lá, a gente iria para Spa, mas Spa é de dia. Spa corriu 8 horas? São 6 horas, 6 horas lá. Né? Depois são 6 horas de Monza. Depois é as 24 horas de Le Mans. E depois a gente teria, no lugar de Sebring, que foi Portimão. Tá. As 8 horas de Portimão. Portimão é legal demais. A gente não tem essa prova, mas a gente teve. Vai continuar ou não? Eu acho muito legal, hein? Eu acho que sim, porque eles vão ter que aumentar uma prova no ano que vem. Tá. Deixa eu fazer uma pergunta, você já correu no Nürburgring Nordschleife? Já. E aí? Não, de carro de corrida? É. Não, de carro de rua. Quer dizer, fui. Foi dar uma volta. Entrei lá, foi regaçar. E aí, na visão de piloto? É. É assustador. É assustador. Tipo, fazer uma prova lá muito, é insano. Eu acho que é mais da metade mais difícil que o Le Mans. Muito mais. Ali não tem chance de erro. Quem manda muito ali é o Farfas, né? Ele conhece aquilo ali com uma palma na mão. Mas mesmo... Põe um vídeo depois. Coloca lá, pode ser. Coloca 24 horas de Nürburgring. É. Aí você seleciona um carrinho lá e vê. Dá uma olhada. O que é aquele tenso. 20 km, são par de curva. São 27 km de pista, porque eles entram no GP e depois eles caem para esse circuito que chama Nordschleife. Que é o Anel Norte. Que né? É uma pista antigaça, super antiga, que tem na Alemanha, que são 22 km de pista. De um circuito estreito, de bump, de. Sobe e desce curva. Curvas cegas. É super legal, inclusive lá também tem as 24 horas de bicicleta nesse circuito, que é super bacana. E é uma das provas mais, pra mim, é uma das provas de 24 horas, se não é a mais difícil de todas. Porque são só carros GTs, então são só carros tipo Audi, Porsche, Ferrari, Lamborghini, Ferrari, enfim. E os carros são muito parecidos, são tipo 120 carros correndo ao mesmo tempo. Nossa. São várias categorias diferentes. Então é muito legal e, cara, por a pista ser muito grande, tem hora que tem pedaços da pista que tá chovendo, ou tá seco, ou eu já... Você tem várias situações... Já aconteceu onde tá nevando, em pontos da pista, porque ela é em... Ela é uma semana antes de Le Mans, então ela é em junho. E na Alemanha tem um clima muito mais frio, assim, muito... Ainda mais em Nürburgring, que é meio montanhoso, meio um negócio mais complicado. E às vezes... Floresta, né, cara? É uma floresta, então é muito frio. É muito frio, então é muito legal. Pra mim é uma das corridas mais legais de assistir e de competir, deve ser maravilhoso. É tranquilo. Se você ganha em Nürburgring, é porque realmente, cara, você é um dos picas, porque é muito mais igual os carros e a pista é tão grande, meu, que é muito complicado. É difícil. Decorar, difícil. E ali não tem erro, ali não pode fazer nenhum erro, porque o muro é perto, né? Você tem o muro aqui e o muro aqui, você tá passando aqui. Tem um pedacinho de grama, você pisa na grama, você sai escorregando, você vai batendo no muro. É, e acabou. Conhecido como Green Hell, sossegado, né? Porque você aprendeu. É, chama Green Hell. É um nome bem. É tranquilo, incentivador. Né? É incentivador, cara. Inferno Verde. É. Pra finalizar. Le Mans esse ano. Cara, a gente já comentou aqui antes, a Toyota quase de uma outra categoria. Sim. Motor híbrido. Motor a combustão mais o híbrido, mais, né? Mais o elétrico, então mais assim, elétrico. Muda o torque, porque saída de curva o elétrico é instantâneo, tração nas quatro eles, né? Tração nas quatro, eles são mais pesados que nós, mas o tanque é maior. O tanque é maior também, então eles param duas, ou dependendo do circuito, em Le Mans foram duas voltas diferentes, mas teve circuitos como Portimão que foram seis voltas diferentes, de diferença entre a gente e eles, pelo consumo. Eles parando... Seis voltas na nossa frente. Então a gente parava, depois de seis voltas eles paravam. Ah, então tá. Então eles diminuíam a quantidade de parada no final da corrida. Sim, sim. Entendeu? Então foi bem complicado, mas a gente fez o que eu acho que a gente... Aonde a gente estava... O melhor que a gente podia fazer, né? O melhor que a gente podia fazer. A gente fez um resultado muito bom, todo mundo gostou. E dois carros no ano que vem, existe essa... Eu acho que ano que vem ainda não. 2023, sim. Sim. Ano que vem vai ser... Porque dois carros é bom pra todo mundo, né? É bom pra desenvolver. Não, é bom pra estratégia de prova. Estratégia de prova, você coloca várias coisas num carro pra testar antes do outro, então você adianta muita coisa. Então
é bem legal. É bem legal ser dois carros, mas eu acho que eu acredito que ano que vem ainda vai ser um só, tá, com o mesmo carro. É, isso ainda não foi decidido, não, a gente não tem nenhuma notícia. E ano que vem você continua? Como é que tá essa questão contratual? Ainda esse ano vai negociar? Eu acredito que sim. Ainda não tive essa conversa ainda. Tem mais uma prova ainda, né? Tem mais duas. Mais duas? 6 horas e 8 horas do Bahrein. 6 horas no Bahrein também? 6 horas e 8. É um esquerdo do outro. Finais de semana seguidos. É só pra cumprir campeonato. Exato. Cara, no Bahrein vocês vão correr na pista da Fórmula 1? Sim, senhor. Só tem ela. É duro, né? Porque é uma pista pequena pra tudo isso de prova, não é? Não, pra esse não, tempo não, todo? Não, vai não, bem? Não, vai bem, vai bem. É super. Já você correu lá na GP2? Corri lá de tudo já. Já conheço a pista de cabeça. Super boa. E os outros dois também conhecem? Conhecem. Ah, conhecem. O Lodi correu comigo. Porque isso faz muita diferença. Ele correu o GP2 também, né? Correu o GP2 também. E o outro piloto? O Vax Vieira. Ele correu o GP2 também? Ou não? Ele não. Ele não fez GP2. Acho que não fez. Tem gente... Vamos falar das principais do topo, né? Então a gente fala de Fórmula Indy, 500 Ligas de Indianápolis. Pô, não tem nem o que falar daquela prova. Apesar de você falar que o Val é chato pra caramba. Também acho. Não acho que é chato, eu acho que... É outro esporte, né? É um outro esporte, é muito difícil, muito eu técnico. Eu imagino, porque a diferença é muito, muito, muito técnico, é um negócio realmente absurdo de técnico, a gente não acha, mas é muito técnico e é muito perigoso ao meu ponto de ver, porque você não tá andando a 300, você tá andando a 450 por hora. É. Então, na hora que você sai voando, cara, não, é um avião. Você correu lá de light, né? Corri. Indianápolis. Então, você não ganhou, mas você fez na pista, você fez a tríplice coroa. Correu Mônaco? Corri Mônaco. E aí? Mônaco é mais um charme, né? Do que a pista. Ah, mas é legal. É legal. Né? É muito curtinha, né? É. É muito curtinha. Difícil pra passar, né? Mas como tocada é legal. Como tocada é legal. E é o charme, realmente é o glamour, né? É. O glamour está em Mônaco, então tem todo aquele bando de barco, a galera famosa. Os iates assistindo. Os famosos gostam de lá. Então tem Brad Pitt ali. Julia. E é legal como vocês correm junto com a Fórmula 1, é a mesma galera da Fórmula 1, né? Sim, sim. A gente corre em dias diferentes, mas, sim, mas é o mesmo final de semana. Tá bombando, né? Bombando. E Le Mans, aí minha pergunta é, só pra. Sim, isso é uma curiosidade mesmo, minha pessoal. Eu vejo muita gente começando carreira pensando em Fórmula 1 já como ponto final, principalmente muitos americanos. Começam assim, já falam, Fórmula 1 é o que eu quero chegar. Assim. Fórmula 1, acho que a maioria, tá? E tem uma galera que já começa pensando no turismo e chegando na sim, correndo no hipercar? É o caso do Farcos. Farcos nunca seguiu a mas ele não foi o projeto BMW, um pouco antes da BMW ser da Fórmula 1, não foi, ele não era um cara que era pensado para Fórmula 1 e a BMW encerrou o programa não, Fórmula 1? Não, eu acho que ele sempre foi já pro... Eu acho que na entrevista... Porque ele fez Fórmula, ele poderia tornar Alfa Romeo. Então ele já entrou no turismo, antes de virar piloto BMW, ele já era Alfa Romeo. Eu lembro que ele correu DTM muito tempo, né? Mas aí depois. Isso. Depois isso. Depois. Ele correu, ele fez o WTCC. Isso. De Alfa. Depois ele passou pra BM, ficou um tempão na BMW. Aí ele fez DTM, ele fez um monte de coisa. Cara, ele é ainda, né? Ele é um projeto BMW, né? Porque o cara é... Não, e eles... Foi super bem sucedido, ele nem quis chegar na Fórmula 1, ele é um cara que ganhou super muito dinheiro, é um cara muito bem sucedido na área do GT ou como piloto profissional também, e cara, eu vejo ele super bem, tipo, feliz, sabe, daquilo que ele que ele concluiu, daquilo que ele fez, não foi porque ele não chegou na Fórmula 1 que ele é uma pessoa triste, muito pelo contrário, ele conseguiu... Tô satisfeito e orgulhoso da... Ao meu ponto de ver, se ele não está, ele deveria estar, porque ele fez coisas maravilhosas quando ele foi... Ganhou Macau, que é uma corrida super importante na Ásia, como se fosse uma Mônaco, só que no circuito asiático. E é gigante. Macau é WTCC, corre? É WTCC, mas ele ganhou de GT3 também, porque tem GT3 lá agora. Então, é uma corrida super, super, ultra, mega difícil, porque é uma pista muito grande, super técnica, super estreita e super rápida. Porque Mônaco ainda é bem... Não dá pra desenvolver Macau muito. Macau é super rápido. Então, quer dizer... Nem sempre você fica pensando, ah, eu preciso chegar lá pra ser feliz. Pra ser feliz. Não, eu vejo você hoje. Você se encontrou. Exato. Fala, cara, tô no topo da carreira que... Nas três opções que tem, você tá no topo. Você tá na nata, né? Você tá na... Não, mas fala assim, não estou no topo da minha carreira. Não, você tá no topo da categoria. Tem coisas que você consegue alcançar. Até porque vocês viraram
virar hipercar. Exato. Então provavelmente vocês têm uma evolução. Sim, eu estou na Fórmula 1 do endurance. Isso. Você sabe que tem muito mais coisa que você gostaria de mais fazer. Que isso hoje, sim. Vamos dizer assim, mais que isso. Fala assim, pô, seria hoje estar na Toyota porque é que ela tem um carro melhor hoje. Mas vai chegar, eu acho que vocês vão estar, vai ter mais um ou dois anos, vocês vão estar ali. Exatamente. Brigando junto, né? Exato. Eu acho que esse é, sem dúvida, esse é o ponto mais legal. Cara, eu que falei que daria a gente falar 5 horas aqui, você viu que não é mentira, né? Porque você deixa, vai embora. É, eu quero ainda, vou deixar um convite pra você voltar mais uma vez. Eu vou só colocar aqui na tela pra quem quiser. Tá todo mundo na tela aí, então agradecer mais uma vez a Sensidia, que é quem cede o espaço. Então tá, nossas redes sociais estão aí, o André Negrão tá lá. Lógico que muita coisa de carro, então para quem gosta, tem um pouquinho de outros esportes, tem muito carro lá, legal. Eu acho que é o que eu falei, eu gosto muito, então para mim é muito legal poder conversar com você aqui, estar com você aqui do lado e falar de carro. E nós vamos voltar aqui para falar um pouquinho mais de outros esportes, do que você ainda quer fazer na tua bike, enfim, o que você quer. E para falar, eu quero entender depois um pouco das pessoas. Nomes mesmo, de quem você conheceu e falou, puta, esse cara é legal, esse cara não é legal, esse cara me ajudou, não ajudou. Eu acho que, eu percebo que todo mundo, nessas entrevistas que eu vi, sempre tem que falar, meu, isso foi uma sensacional, foi o Tony Canara. Tem muitos nomes. Eu acho que isso é legal. Isso é legal de falar, porque porque a gente nunca tem o tempo de falar das pessoas com quem ou ajudou, ou prejudicou, ou falar, esse cara é um cuzão, poder falar isso. Exatamente. Eu sei, sabe aonde eu vi isso? Vamos lavar a roupa suja aqui, esse cara, eu volto a foto dele. Mas eu ouvi isso, sabe aonde me chamou a atenção? Na entrevista do Felipe Nasser, cara. Porque falaram o nome da diretora esportiva da Sauber na época, eu não quero ver essa mulher de jeito nenhum. E mostrou que ela foi quem fez todo o negócio. E eu sei que acontece, infelizmente acontece. Tem muita gente nesse meio, não sei no seu, na natação, mas no meio, só tem nego querendo te matar. Te matar no sentido assim, cara, não quer que você se dê bem, não quer que você suba pra lá, não quer que você faça um contrato duradouro numa equipe. Cara, é nego tentando passar a perna em cima do outro, é impressionante. Então, é muito legal ir falar das pessoas com quem você se deu, quem te ajudou. Isso. Porque não tem muito não, tá? Eu tenho 5 nomes na minha cabeça, de quem realmente me ajudou. Fez questão de poder me ajudar e tentar fazer eu chegar lá. Não, isso o resto, caras, por exemplo, eles querem que você, desculpa falar, mas querem que você se foda, é isso. Que você se dê mal, que você não vá bem, sabe? Tipo, nego negativo. E a maioria das pessoas que você conhece, que talvez eu conheço hoje, mas hoje eu tenho outros olhos. Mas no começo você não tem esses olhos. Hoje eu sei, você tem a meio. No meu meio, se for lá na natação, você vai ver quem é esse cara, quem é aquele ali, quem é aquele lá. E vice-versa, se você vier no meu. Mas no meu eu sei quem são os legais, quem mas são é legal, os falsos, pelo menos 5 que foram essenciais. Quem ainda vai mas, puta, não, mas brasileiro. Facada nas costas. Mas eu acho que é legal falar isso, porque a gente percebe nas entrevistas que sempre tem uma história de um brasileiro meio que puxa o outro. Não que um vá puxar todo, não é isso, mas sempre tem uma questão de afinidade de um puxar o outro. Sim. Fala, pô, aquele cara que é piloto, esse brasileiro me ajudou. E tem histórias muito boas, pô, Tony Canaã. Mas acho que o mais legal ainda quando a gente for fazer essa segunda parte da entrevista, é mencionar quem ajudou. É o mais importante. Sim. Depois, o quem não ajudou. Não precisa falar quem não ajudou. Não tem que dar a palavra. Não tem que nem falar. Não tem que falar. E eu acho legal falar de quem ajudou. E você falar assim, falar, pô, tudo bem, esse cara me ajudou, mas eu conheci esse cara que é bacana. Esse, assim, esse piloto aqui, puta, sei lá, hoje eu tenho contato com o Alonso, com o Ocon, putz, esses caras são legais. Ah, convivi com. Eu não lembro, mas todo mundo, isso é unânime, todo mundo fala do Jason Button. Quem conheceu fala, esse cara, não tem ninguém. E é mesmo. Todo mundo fala, cara. Eu sei que ele correu comigo em 17, 18 e, cara, é o Jason Button. Cara que foi campeão mundial, jogou. Todo mundo tinha. Todo Brasil. Ele é de uma simplicidade de conversar, de um carisma, de uma. Esse cara é unânime, assim. Cara, todo mundo que eu percebo. Ele é fantástico. Ele é realmente um cara muito simpático. E um cara que faz questão de dar atenção, sabe? De explicar, de falar. O que me impressionou agora em Spa foi que eu conheci realmente o Fernando Alonso um pouco mais de perto, assim, né? Porque você lê o cara, dá oi, pede um autógrafo, só que você nunca vem e fala, e aí, irmão, beleza? Me explica esse negócio aí. E ele fazia questão, porque todo mundo fala que o Alonso, antigamente, cara, ele era um cara duro, era um cara chato, era um cara que não fazia questão de dar mídia. E quando eu fui lá, pô, tava eu e ele ali, e eu fui, sabe, chegando de pertinho,
E aí eu falei, e aí, Fernando? Ele falou, porra, beleza, e aí? Frio, né, cara? Frio pra caralho, falei, porra, mano, frio pra porra. Lá em Spa. Aí ele, eu falei, pô, me explica um pouquinho do carro, né? Porque, né, não é toda hora a gente, no, mesmo eu sendo a mesma equipe, não é toda hora você tá dentro da Fórmula 1 ali, assim, de pé. Ele falou, chega aí. E ele me explicou. E eu fiquei um tempão conversando com ele, a gente ficou uns 20 minutos muito conversando. Massa, legal. Então foi muito legal ter essa experiência. Não, ele, você pegou ele na fase boa, se fosse na fase Renault, você não ia ter esse Alonso. Esquece! Ele era foda. Esquece. Todo mundo fala do Alonso, fala, cara, esse mas, cara... Mas às vezes você vê que era uma fase do cara mesmo. É, mas não, e é o momento. O cara tava tão... Não, mas é o momento, o cara é campeão do mundo, ele tava na determinação que não é mais a de hoje. É isso, o Fernando Alonso de hoje não é mais o mesmo daquele Fernando Alonso de... De 2006. 2006, né? Foi 5 e 6, 6 e 7. 5 e 6. 5 e 6. Que era um cara... Não precisa provar mais nada pra ninguém. Não, pode... ele tá lá, com... a função dele lá dentro é outra. Entendeu? A função dele é desenvolver o carro, fazer o carro fazer resultado e deixar a opinião, né, transformar ela numa equipe boa de ponta de novo. É esse o negócio dele, galera. Porque ele já fez, meu, já andou muito Fórmula 1, já ganhou o campeonato dele. Óbvio que, né, ele tendo um carro, né, de performance bom na mão, óbvio que ele quer ganhar o campeonato. Óbvio, ele tá lá pra isso também. Mas ele tá muito mais pra ajudar do que pra ganhar, né? Porque ele sabe que ele não vai chegar a competir com Mercedes, com Ferrari, assim. Mesmo assim, eles estão melhorando muito. Eu vou, isso que eu ia falar, o carro evoluiu demais. É, então fica esse convite pra uma próxima a gente falar das pessoas. Cara, queria agradecer, foi, acho que, não vou falar melhor do que eu imaginava, assim, mas com detalhes e coisas muito além das minhas expectativas. Queria agradecer sua presença no nosso primeiro bate-papo, a gente... Vai ter muitos pela frente. Prazer. Se tiver alguém que você acha que seja interessante, que estiver na região, você fala, cara, esse cara é legal, avisa, além do seu pai, nós vamos arrastar ele pra cá. Ele vai ter muita história pra contar, porque são muitos anos de automobilismo, né? Sim. Ah, a gente vai trazer ele aqui pra contar os podres do André. E vai contar, vai entregar o que você aprontava. Sim, também. Vai ter com 16 anos, velho. Tô sabendo que aprontava um pouquinho aí. Cara, eu acho que pessoas interessantes se trazerem aqui, que acho que a oportunidade que mora aqui perto em Valinhos é o Ingo Hoffman. Tem muita história pra contar. O cara que já fez rally. Também com o DM3. Um cara que foi piloto da BM. É, um cara que correu muito de Stock Car, eu acho que é um cara legal. 12 títulos. O Melo, do Instituto Melo. É um outro cara que eu acho que é interessante trazer aqui. Um cara. Quem que é? O Melo. O Instituto Melo aqui do Praça Capital. Do Wilson Melo? Isso. Tá, ele é fácil. O Juraci. Sim. Eu acho que é um cara, um atleta de ponta por muitos anos, acho que é um cara Sim. interessante, um cara que vive mais no meio de vocês do que do meu. Sim. Né? Um cara triatleta, nadou muito, correu muito, pedalou muito, inclusive hoje ele parece, coitado, tá sentando de cadeira de roda, porque não tem mais nada de. Ele teve uma sequência de lesões, né? De lesões muito grandes, de joelho, de pé, de tornozelo. Por sinal, só aqui antes de encerrar, você viu o Colucci que aprontou o final de semana ou não? Mundial de. Longa, melhor tempo da 7:45, terceiro lugar, melhor tempo da história do brasileiro em prova longa. Ela não é Ironman, ela é da ITU, né? Da Federação Internacional de Triatlo, mas eles têm uma distância igual. E ele foi terceiro, cara. E ele é uma geração mais velha já. Arrebentou. Mas você pode ver, eu fui assistir um Ironman de Miami. Cara, a maioria dos atletas, os que ganham, tem tudo 38, 40. É. Não tem nenhum moleque. Nenhum. Todos que ganham. Muita experiência, muita cabeça também, né, cara? Não, e não, assim, a maioria dos caras que ganham o Iron no Mundial, assim, cara, eram atletas olímpicos. Atletas de alto, realmente de alto alto nível. De velocidade, né? Você vê os caras saindo depois de 3 km e 800 metros de natação em 40 minutos. O cara andou 3.600 metros em 40 minutos, velho. Não, o que os caras fazem é insano. Os caras pedalam pra 4 horas e meia, 180 km. Ainda corre a maratona pra 2 horas e 15, 2 horas e 30. Meu, é um absurdo. Nem se você não fizer outra coisa, você não faz. É, exatamente. Isoladamente já é muito insano. É absurdo. Ah, legal. André, mais uma vez, obrigado. De nada. Queria agradecer a todo mundo que assistiu. Foi nosso recorde de visualização aqui, chegou a bater 56. No momento, pra gente é um puta número, porque no começo tem primeiro. Calor. E depois, com certeza, isso atinge, pelo que a gente viu dos outros, isso vai atingir em 5, 6 dias, passa de 1.200. Ah, que legal. O alcance, é bem legal. Super bom. É, então assim, a gente vai, vou mandar pra você depois, a gente vai colocar esse áudio em Spotify, né? Aí a missão da Bia.
E a gente passa, porque acho isso é legal, porque o Spotify, igual eu faço, vai vendo quebrado, né? Você vai ouvindo a hora que dá, e acho que isso é bacana. Muito legal o podcast, é super bom. Mesmo quando a gente tá no carro, a gente fazendo os negócios. Esse formato é isso. Pra quem puder, assiste aqui. Pra quem não puder, a gente vai subir esse áudio. E, super legal. E depois escuta lá. Mas foi bacana. Obrigado mais uma vez ao Henrique e à Bia. Agora é hora de descansar, que amanhã tem treino. Né? A Bia, ontem, né, Bia, que tava triste? Fazia tempo que eu não via a Bia triste, tava japonesa total. Tava assim, uma né? Tristeza. A terça-feira fizemos um tiro na Mackenzie. E ontem fizemos um tiro de subida na roda. E tiro de corrida. É verdade, aquele dia vocês fizeram um tiro antes de vocês vieram parar pra conversar com ela. Ela terminou o treino ontem. Fazia tempo que eu não via a Bia naquela depressão pós-treino. Tava depressiva, tava apática. Não fez nem stories pós-treino. É verdade. Acabou a Bia. Parte, né? Legal. Galera, então. Henrique, obrigado. Oi, pô, a gente foi demais, cara. Até, né? Eu não falei muito, né? Hoje também. Mas, pô, a gente te conheci um treino, acho, sei lá, semana retrasada. Foi. Foi quando eu tinha acabado de voltar lá, né? Depois disso. E, pô, piloto profissional, treina bike, aí já descobri que fez várias maratonas de corrida, triatlo. Tipo, admiração total por você, ainda mais por tudo que você falou aqui. As pessoas têm que te ouvir mesmo. Parabéns, obrigado. A gente te admira muito. Obrigado. Foi super bom, foi super legal. Espero que o pessoal tenha gostado, porque muita coisa é muito. De uma realidade diferente. Uma realidade muito diferente, né? Então fica muito. Fica difícil, né? E são muitas coisas. Mas você falou de uma maneira fácil, acho que para os leigos aqui. Eu tento sempre explicar de uma maneira mais tranquila e fácil possível, porque muitas coisas são muito técnicas. Se eu entrar na parte técnica, aí ferrou. Aí o pessoal não vai entender mesmo, porque tem muitas coisinhas. Mas tomara que o pessoal tenha gostado. Com certeza. Então, galera, é isso aí. A gente vai ficando por aqui. Semana que vem vai ter mais, vai ter outra pessoa sentada aqui do meu lado. Vou confirmar amanhã, mas daremos um jeito de dar certo. Tem duas opções, então vai ter alguém aqui. Tá? A gente vai ficando por aqui e vou ficar devendo um vídeo. Tem muita coisa no final de semana, porque começa o Mundial de Ciclismo, tem última etapa da Copa do Mundo em Snowshoe nos Estados Unidos. Então vou dar um jeito de subir um vídeo no canal no final de semana, mesmo que seja curtinho, para falar. Tem semana de Mundial, todas as categorias, ciclismo começa esse final de semana. Tem um monte de coisa rolando. Semana que a gente está de volta. Valeu!